ajudou nisso, porque às vezes, putz, acabou a aula, aí eu, tô cansado. Mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada. Vou para casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco. É uma coisa mais relaxante. Você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Eu comecei a usar essa estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque quem faz os materiais é o pessoal do ITA, a pessoa é bom. Então, tipo, eles entendem o que a gente precisa pra estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do cursinho, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ele ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizaram simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados, de discussão de conteúdos em lives, ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabisbaixo, aí você ouve aquele depoimento, caramba, eu tô passando por isso. Então, e ele chegou aí, onde eu quero chegar. Então, creio eu que uma hora vai dar certo. E graças a Deus, uma hora dá. Ajudou nisso, porque às vezes, putz, acabou a aula, aí eu, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou para casa e assisto uma aula lá, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Eu comecei a usar essa estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque quem faz os materiais é o pessoal do ITA, a pessoa é bom. Então, tipo, eles entendem o que a gente precisa pra estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do cursinho, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Eu gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito
nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ali ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizaram simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos. Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou a professora Luana, uma das professoras de português aqui do Estratégia. E hoje nós vamos ter, sabe o quê? Terceiro e último encontro de literatura da Operação Sargento Max Wolff, que funcionou aqui pra gente como nosso curso de reta final da ESA 2022. Ele, minha gente, Sargento Max Wolff, filho, tá? Que lutou com a FEB, né, com a Força Expedicionária Brasileira lá na Segunda Guerra Mundial. Ele, então, que vai servir aqui de modelo e inspiração para o nosso curso. Nosso curso que se encerra hoje, tá, minha gente? Então, foi todo um conjunto de aulas. Professora Luana não trabalha sozinha, mas sim equipe. Vários outros professores estão dando aulas no mesmo modelo. Estamos nas nossas jornadas, né, minha gente? Reta final aqui, reta final mesmo, raiz, hein? Então, depois do curso extensivo, regular, depois do intensivo, porque a gente já tem, então, esse esquema para a ESA, aí, pessoal, chegamos, né, na hora da verdade, chegamos nas operações, aí só falta, minha gente, premonição e revisão de véspera, depois já é só a prova, vamos que vamos, bora que bora, no dia seguinte, ao gabarito ao vivo que a gente dá também, que a gente faz aqui no Estratégia Militares, a partir mais ou menos de 5 horas e meia da tarde. Depois, no dia seguinte, já tem a aula de número 00, minha gente, do curso do ano de 2023, tá? Então, tô ansiosa aí pro lançamento do pacote, geralmente costuma ser assim. Bom, eu costumo começar com esse slide inicial no qual eu divulgo para vocês as minhas redes sociais pessoais com foco para o Instagram. Muita gente me perguntando sobre o Telegram, mas o Telegram, pessoal, eu só tenho perfil pessoal, não tenho canal, tá? Ele consta aí, mas enfim, só para explicar para vocês. Então, brevemente, vamos passar pelas nossas boas e velhas informações gerais, especialmente para você que está entrando agora e não está entendendo nada do curso, tá? Que é para, então, se orientar em relação a como esse curso foi dividido. E mesmo vocês que estão assistindo, para a gente, então, relembrar o nosso percurso. Olha, minha gente, então, a aula de número 01 já ocorreu, nosso primeiro encontro, tá? Em que nós vimos estes assuntos. O segundo encontro também, agora é o terceiro, tá? Então, hoje, nós vamos ver a Era Moderna, a finalização dela, né? Chegando, sabe onde? Aqui, minha gente, na era contemporânea, beleza? Então, vamos trabalhar com modernismo e tendências contemporâneas, o que, para o aluno regular, consistem nos temas das aulas de número 6 e 7. Vamos resolver questão, profa? Claro, tá? O nosso objetivo aqui com esse curso é resolver questão também, não é assim? Então, lá no início da operação, eu explico que ela foi idealizada para ter 30% de revisão teórica e 70%, na verdade, de questões, tá? Então, eu pensei da seguinte maneira, vamos resolver 15 questões por encontro, totalizando 45 no total para o curso da ESA. E, pessoal, esse material inteiro vocês encontram lá no nosso site, lá na nossa plataforma www.estrategiamilitares.com.br. Basta acessar lá. Então, as operações, tanto da ESA quanto da SPSEX, são cursos em videoaula. O vídeo fica salvo no nosso canal do YouTube. Então, se você não estiver inscrito, corre aí para se inscrever, tá? Para início de conversa. Depois, então, os PowerPoints com e sem notas são disponibilizados para os alunos, pessoal. E eu digo nem assinante, porque o curso é gratuito, é aberto. Então, isso vocês vão encontrar lá no nosso site, como eu expliquei. E além do mais, e além do que, vocês vão encontrar um e-book digital com dicas, pessoal, porque a gente chega tanto, a gente elaborou algumas dicas para vocês em relação à sua prova, tá? Então, aqui do lado, vocês vão encontrar o banner de divulgação do evento, que eu geralmente costumo divulgar com antecedência nas minhas redes sociais, para vocês se orientarem. Eu sei, minha gente, reta final é assim mesmo, é puxado, é extenso, e aí tem vários eventos acontecendo, vários cronogramas, tá bom? É assim, não tem o que fazer, vida que segue. Olha, para quem ainda não conhece Estratégia Militares, a última informação que eu tenho para dar, antes de a gente começar. O que acontece? Nossas aulas geralmente são transmitidas ao vivo, algumas são privadas para os alunos, então já respondendo de antemão, essa fica salva.
Gente, nós também damos webinários, podcasts, né? Salas VIP, que são diferencial. Eu fiz todo um trabalho com antecedência com os alunos assinantes, tá, minha gente? Então, eles estão adiantados nesse sentido da revisão. Isso aqui, tudo que eu já vou falar hoje para vocês, eu já antecipei para eles. Como eu expliquei, curso extensivo e intensivo, no ano de 2021 para ingresso, em 2022 para ESE, isso já foi uma realidade. Para o ano que vem, para SPSEX, a gente está tentando implementar. Temos sprints, minha gente, que são cursos focados em resolução de questão nesse ano. Então, todas as questões são inéditas e autorais, minha gente. Para o caso da ESA, para o sprint ESA, vocês vão encontrar 1.050 questões no pacote como um todo. Essa é a força-tarefa aí da equipe, tá? E aí, pessoal, agora aqui, como eu mencionei para vocês, as nossas boas e velhas jornadas. Então, o caminho é o seguinte, para quem quiser acompanhar tudo. Primeira operação. Aí depois, Hora da Verdade, a professora Luana já deu a aula da Hora da Verdade da ESA. Esses eventos também ficam salvos no YouTube, tá, pessoal? Então, volta e meia, eu sugiro para vocês assistirem. Foram aulas muito boas, muito brabas. Tudo pensando aí em vocês, idealizando a sua prova, o dia da sua prova que vai cair lá, tá? Aí temos também premonição que não tá aí. E depois, revisão de véspera, que é na véspera, véspera mesmo. Ih, pessoal! Porta de prova. Daí, não é exatamente a professora Luana que vai estar lá, mas vocês podem encontrar alguns dos meus colegas de equipe, professor Ismael. Ismael, né, pessoal? Vocês conhecem, estão falando dele aí no chat. Eita, professor bom, né? Brabo, dá muita aula boa. Olha, minha gente, então ele, né, que é o nosso coordenador e depois também outros professores, vocês podem encontrar na porta de algumas provas, tá? Posso, então, adiantar essa informação para vocês, que é uma nova abordagem que a gente vai tentar apreciar. Na verdade, para ESA, eu não sei como vai ser ainda, né? Eu sei que isso vai ocorrer para a SPSEX. Muitos de vocês querem prestar para mais de uma instituição. Por isso é que eu menciono essas informações. Olha, minha gente, só para finalizar então, hein? Simulados inéditos e gratuitos todo fim de semana. Eu sei que vai ter mais um para ESA. Se liga aí, põe na sua agenda. 12º simulado ESA a gente vai ter, pessoal, simulado até o fim de semana, antes da sua prova, tá, pessoal? Então é o seguinte, sabe o que mais que a gente faz pra você aqui no curso da ESA? Separamos seu simulado por área, minha gente. Área geral e aviação, área de música, né, com a professora, então, Letícia. Área, pessoal, de saúde, porque tem lá, então, enfermagem com a professora Camila. Vamos que vamos, bora que bora, pessoal. Nossa equipe não é boa, é excelente, é ótima e vai te guiar rumo à sua aprovação. Por isso, então, falo também da correção infinita de redação. Para quem não nos conhece, sabe que nós não trabalhamos com limite. Vocês podem enviar quantas redações vocês quiserem. E ela costuma ter um peso importante na sua prova. E uma novidade agora que é o banco de questões. Então, vamos supor que, depois de tudo isso que eu falei, vocês não queiram assinar nenhum curso, mas sim ter acesso às questões. É possível. Nesse presente momento, nós já temos mais de 68 mil questões cadastradas. Número que muda constantemente, porque mais e mais questões são vinculadas dia a dia, tudo bem? Estão preparados, minha gente? Porque agora sim, então, a gente começa a nossa revisão. Claro, pegando o bonde andando, tá? Eu não vou fazer nenhuma revisão do que a gente falou anteriormente. Nós já pulamos direto para as vanguardas, a primeira geração modernista. Então, pessoal, temas da nossa aula de hoje aqui vão incidir sobre o contexto histórico dos séculos 20 e 21, beleza? Só ver, então, se vocês estão entendendo. Temas da aula de hoje, a começar por vanguardas, né? Depois passando por todas as gerações modernistas e depois chegando na contemporânea, beleza? Só vamos! Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida. Acho que até agora nada, né? Bora avançar, minha gente. Então é o seguinte, para esse início de conversa, convém muito bem deixar explicado o seguinte. Muitos de vocês têm uma certa dificuldade e tentam comparar a história literária com a história propriamente dita. Então é o seguinte, eu sei que lá na história, era moderna, né? Já chega um pouco antes, eu acho que lá em 1400, 1500 você já considera era moderna, não sei bem explicar. Mas, pessoal, né? Configura a mente para trabalhar com literatura agora. Em literatura, a gente considera modernidade, ou seja, sinônimo de era moderna, aquilo que vem depois da Revolução Francesa, ou seja, a gente está considerando esse marco histórico de 1789. Então, esse slide aí é o seguinte. É aquele no qual a gente vai trabalhar a diferença entre modernidade e sujeito moderno. Tá vendo que tá tudo organizadinho aí para vocês, gente? Tudo estruturado? É esquema que vocês querem, é esquema que vocês vão ter, hein? Então, se liga.
Deu para entender? Então é o seguinte, modernidade vem muito antes de modernismo, tá? Então sua banca pode contemplar isso aqui na seguinte perspectiva, a perspectiva de atualidade. Ela considera que é um período mais perto da gente, mais próximo. E aí, com isso, em literatura, eu quero dizer que, na verdade, um montão de movimentos literários antes do modernismo já são modernos. Qual é o primeiro? Romantismo, pessoal. Aí eu pego o gancho dessa contextualização histórica para retomar esse tema que a gente viu lá no nosso segundo encontro para o aluno assinante, é um assunto que a gente vê na nossa aula de número 03 do curso regular. Tá bom, minha gente? Então é o seguinte, me pergunta: ah, prof, tem chance de cair? Olha, na ESA já caiu, tá, minha gente? Modernidade, sujeito moderno, modernismo. Então a ESA tá falando assim, ela tá pensando assim nesse âmbito das atualidades, né? Em relação a como a gente pensa hoje. A questão é essa. Como é que se dá então essa mentalidade? Então, pessoal, os nossos costumes são mais ou menos, tá? Olha o cuidado que eu tenho então na minha fala. São mais ou menos os mesmos desde aquela época, daí essa modernidade. Então, autores aqui mais ou menos desse período que a ESA cobrou. Marina Colasanti, na verdade, ela é contemporânea, né? Tá viva, passa bem, obrigada. Mário Quintana, minha gente, por aí vai. Lia Luft, tá? Então, são intelectuais da modernidade. Às vezes, né? Esses intelectuais, esses filósofos, os textos deles aparecem já no início dessa prova, não é assim? Às vezes tem um texto base que de repente nem é de literatura, mas sim de português, tá? Então, você já pode ver alguém contemporâneo, né, sendo explorado já desde essa primeira parte da prova. E aí vocês sabem que nessa parte de português é cobrada interpretação também, tá? Então, é sempre uma possibilidade como esses assuntos podem cair lá na sua prova, beleza? Isso, vanguardas, a gente vai estudar isso aqui hoje. O conceito deste tema está no próximo slide. Peço só um pouquinho de paciência para a gente poder avançar, porque vocês têm dúvida nisso, né, pessoal? Daí quando chega aqui no modernismo, tá vendo que tem ismo no final como sufixo? Pronto, então tem movimento aqui. É um movimento artístico literário do século XX, tá vendo? Primeiro, chama atenção para esse hífen, pessoal. Depois, para contextualização histórica. Então quer dizer que sim, agora o modernismo é mais. Não vou dizer limitado, né? É difícil falar de modernismo com limitado, mas ele se detém, né? Nesse século, tá? Nessa contextualização que é o século XX. Isso se a gente for considerar, minha gente, o que veio antes e depois, né? O pré e o pós-modernismos. Então, meio que a gente pode trabalhar com a lógica da literatura continuada. Então, a gente meio que ainda está num certo modernismo, né, pessoal? Em relação justamente a esse modo de vida. Quando eu falo de modernidade, eu estou falando de um modo de vida, olha só, aproveitando a ocasião para a gente avançar para o próximo tópico. É todo um conjunto de costumes que apontam para a inovação e liberdade quanto à antiguidade. Isso é modernidade, tá? Quer dizer, é a manifestação de um desejo de não querer ser mais como antigamente. O que em suma também a gente pode relacionar com um modo de vida. Vou até colocar de outra cor. Ó, você chegou no terceiro encontro, que é o último. Sem saber que roxo é a cor favorita da professora Luana, vê aí as aulas salvas no YouTube, minha gente, porque tá vendo pouca aula. Faltou toda vez. Modo de vida. Colocando roxo aqui, porque minha cor favorita, gente, tô empolgada. Que mais? Por sua vez, então, modernismo teve expressão em várias artes e gêneros. Ah, professora, só literatura? Não! Antes disso, música, pintura, cinema. Aí sim, literatura, minha gente. E ainda dentro da literatura a gente faz subdivisões. Então, o modernismo é sim extremamente importante. Na literatura você vai observar a presença de prosa, poesia e teatro, tá, minha gente? Tudo isso. Claro que hoje aqui a gente vai se deter mais na prosa e na poesia, que é o mais relevante e é o que mais costuma cair na sua prova mesmo, tá bom? Tudo isso então para vocês entenderem a força desse movimento. E também dizendo isso para esclarecer o seguinte, olha só que interessante, as vanguardas quando elas chegam, na verdade elas primeiro se iniciam nas artes plásticas, né, minha gente? Então muitos de vocês não entendem por que no material da professora Luana, em toda aula, no fim, né, de cada assunto, né, de cada aula tem uma sessão dedicada para a gente falar sobre artes.
desde a aula de número 00, minha gente, que é a aula demonstrativa, é gratuita, está disponível para vocês no nosso site www.estrategiamilitares.com.br. Por quê, minha gente? Porque chegando aqui na nossa aula de número 06 para falar de vanguardas, a gente vai ter mais facilidade, tá? Certos assuntos são difíceis de serem explicados fora, assim, separando, então, literatura e artes, tá? A gente sempre trabalha com essa abordagem interdisciplinar, entendendo que literatura, história e artes caminham juntas. Daí esse primeiro tópico aqui no modernismo, gente. Trabalhar o modernismo como sendo um movimento artístico e fim literário. E artístico antes de tudo, tá? Tá dando pra acompanhar, minha gente? Deixa eu ver se tem alguma dúvida. Beleza, então é o seguinte, aqui na modernidade você pode então ter outros movimentos literários, outros movimentos artístico-literários que já foram modernos antes do modernismo. Olha que interessante. Acabei de dar um exemplo que é o romantismo. Na verdade, o romantismo foi o primeiro deles. Ah, professora, só? Não! Então, todos ali, aqueles ali também do fim do século XIX, temas que a gente explorou no segundo encontro, caso vocês não se lembrem, e caso se lembrem e desejem revisar. Gente, parnasianismo, simbolismo, realismo, naturalismo são movimentos modernos. Então, vocês sempre me perguntam, não é? Ah, profa, quais são os temas que mais têm chance de cair? E eu sempre respondo, bom, pessoal, aqueles da era moderna, porque justamente tem um motivo de ser, né? Tem um motivo para isso. A banca está considerando estes movimentos como mais próximos da gente, tá? E outra, hein? Lá na premonição ESA, eu vou explorar melhor esse assunto, vou revisar esses tópicos especificamente e vou trazer questões inéditas para cada um deles, hein? Questão inédita autoral, minha gente, eu elaborei para vocês, se liguem. Temos aí uma reta final para o nosso evento, estou fazendo todas, né, as observações possíveis para que vocês possam assisti-los. E o modernismo, por sua vez, profa, para a gente avançar e mudar de slide, é dividido em três gerações didaticamente, tá, pessoal? Porque eu sempre costumo brincar, não é como se os artistas tivessem chegado no modernismo, simplesmente olhassem, tivessem olhado para ele um dia e falassem assim, modernismo, hein? Você tá com carinha de três gerações, né? Vamos dividir? Não, minha gente, esse trabalho é feito a posteriori, mediante distanciamento histórico, e especialmente por nós, estudiosos de literatura, né? Pesquisadores, historiadores literários e críticos, tá? Então, nós, certo dia, aí sim, olhamos para o modernismo e chegamos a dividi-lo em três gerações. Por quê? Porque a gente estava inspirado? Porque deu na telha? Não, pessoal, tudo tem um motivo de ser. É porque é um movimento longo, extenso, né? Então, exatamente como lá no romantismo. Então, escrevi esse movimento aí à toa. Não, escrevi esse movimento aí no slide não à toa, mas sim porque é um bizu bem importante. Didaticamente, são dois os movimentos literários, né? Divididos em gerações na historiografia literária brasileira, romantismo e modernismo, tá, pessoal? E, curiosamente, ambos, né, foram divididos em três gerações, tá? Então, pessoal, pode ser que essas gerações se diferenciem entre si, beleza? Então, daqui a pouquinho é tema da nossa aula também explicar melhor o que ocorre em cada uma dessas gerações. O importante aqui é entender o seguinte, essas três gerações do modernismo ainda conversam com movimentos prévios e posteriores, tá? E ainda tem tendências intermediárias. É um movimento muito extenso, pode ser que no meio dele, né, no meio de uma geração surja uma tendência e que não vai contemplar todo mundo, apenas alguns artistas ali participaram dessa tendência, né, sendo uma coisa assim meio específica, um nicho reservado, sabe? E só vou então grifar de azul aqui, última informação desse slide, esses movimentos prévios e posteriores, que é o pré-modernismo e o pós, que é para a gente explicar então essa nomenclatura e podermos avançar. Então, só um instantinho aí. Vou jogar um roxo, que é para o slide ficar lindão, colorido para vocês. Não precisam, pessoal, se preocupar. Não precisa se preocupar, não precisa me perguntar se o material vai estar no Telegram. Vai estar na nossa plataforma, já expliquei, PowerPoint com e sem notas, tá? Então, é o seguinte, quanto ao modernismo, a gente ainda pode considerar o pré-modernismo e o pós-modernismo, minha gente. O pré-modernismo também foi assunto do nosso segundo encontro para o aluno assinante do curso regular, aula de número 5, tá? Que é quando a gente vê uma galera tipo Euclides da Cunha, a gente já resolveu a questão sobre isso. Não é meu assunto, então, revisar de novo. Apenas dizer que
né? Pré-modernismo. Então, prefigurou o modernismo, como eu expliquei. Gente, contexto histórico é bem reduzido. Foi um movimento assim relâmpago, só ocorreu aqui no Brasil, tá? E corresponde às duas primeiras décadas do século XX. Os 22 primeiros anos, né? Antes de a gente, então, chegar na Semana de Arte Moderna, que é o marco inicial que introduz o modernismo no Brasil, tá? Então, olha que interessante. Mesmo autores modernistas, se por um acaso, se porventura tivessem publicado antes disso, as obras em si não vão ser consideradas modernistas, porque isso seria um anacronismo, né, pessoal? E a banca, às vezes, faz questão assim, tentando te induzir ao erro. Anacronismo é sempre quando a gente tende a forçar a barra, impor uma coisa de uma época que não é dela. Isso é anacronismo. Então, como é que, vamos supor, o autor publicou uma obra em 1900 e pouco, 10, 15... Aí como é que você vai chamar isso de modernismo se modernismo no Brasil só chegou em 1922? É essa a ideia. Então, posso dar um exemplo. Aquela obra ali, A Cinza das Horas, se eu não me engano, do Manuel Bandeira, que foi publicada em 1917. Olha que interessante, não é modernista. Pelo contrário, pela crítica literária, ainda costuma estar mais associada ao parnasianismo. Tá bom? E a mesma coisa com pós-modernismo, gente. Agora sim, última informação desse slide. Pós-modernismo é sinônimo de literatura contemporânea. Quando a gente for falar desse assunto, vou escrever lá no slide, porque nesse aqui nem cabe mais, né? Então, sua banca pode tratar como sinônimo. E além do que é o seguinte, pessoal, chegou ali na literatura contemporânea, muitas vezes, né, a gente não tinha nem nome pra pôr no movimento. Ah, então que nome pôr? Bom, não sei, então fica aí pós-modernismo, que é mais fácil, né? Então, essa ideia de aproveitar o prefixo pré e pós facilita a vida do crítico literário, entendem? Mas vocês também podem considerar a literatura contemporânea o que, pela crítica literária, se inicia no Brasil a partir de 1960, tá? Opa, vi um erro aqui no slide. Isso que dá falar e escrever ao mesmo tempo. Tá bom, pessoal? Vamos que vamos, bora que bora. Alguma dúvida? Enquanto eu leio o chat aí, eu vou fazer, sabe o que é? Toma água, minha gente, na minha canequinha de estratégia, porque professor também é gente. Prof, o modernismo foi a única escola induzida? Não entendi, pode me explicar induzida? Não sei nem te dizer, porque eu não entendi esse termo. Então, só vou jogar aqui no PowerPoint para poder respondê-lo aí rapidinho. Então, só um instante. Como assim? Beleza? Ah, tá, mais uma dúvida, então vamos a ela. Olha só, minha gente, perguntaram para mim. Profa, tenho muita dificuldade de gravar a obra do autor. As outras escolas eu consigo. Acho que é necessário na parte do modernismo. Então, olha que interessante. Nem tanto, né, aluna? Aqui convém mais saber o nome dos autores, tá? Mas a ESA já cobrou uma questão associando o nome de autores e obras. Então, realmente, não adianta... Aqui no modernismo, pessoal, não é como se a gente chegasse aqui também desprezasse todo o caminho feito. Até então, a gente trabalhou com o quê? Cânone, autores e obras também mais importantes do cânone, da história literária. Então, eles são inescapáveis. A gente realmente vai ver, sim, não só nomes de autores, como de obras aqui também. A ESA já cobrou isso uma única vez que eu vi. Então, não custa nada, né? Pelo menos as obras principais tem que saber, tá? Realmente, não vejo a ESA cobrando algo muito fora da curva, não. Outra pergunta interessante. O pós-modernismo vai de 1960 até quando? Até hoje, minha gente! É a literatura viva, tá sendo produzida. Muitos desses autores aqui, né? Olha só que interessante, estão vivos e produziram, né, em mais de uma geração. Às vezes eles são lá do modernismo, minha gente, tá? Olha que interessante. Então, aqui a gente começa a compreender uma margem tênue do que a gente, então, entende por literatura. Isso porque, então, a gente não tem necessariamente esse distanciamento histórico, tá? Vou dar um exemplo. Então, Carlos Drummond de Andrade estava vivo e produzindo na segunda geração modernista, na terceira geração modernista e na literatura contemporânea, se a gente for levar esse critério à risca, tá? Então, não é assim igual matemática, lá com o professor Ismael, tão exato. Ah, então chegou aqui em 1960, pronto, acabou o modernismo, não tem mais, fecha as portas, sabe?
Jorge Amado, gente, Jorge Amado, ele escreve tanto lá na década de 1930, mas ele faleceu já no século XXI. O Ariano Suassuna, né, que publica então O Auto da Compadecida em 1955, faleceu no século XXI. Por aí vai. Lígia Fagundes Telles, minha gente, que produziu na segunda geração modernista, na terceira geração modernista, na literatura contemporânea, está viva até hoje. Passa bem, obrigada. Tenho 98 anos de idade essa senhorinha, quase 100. Espero que chegue a 100 para a gente completar o centenário dela. O pós-modernismo acaba hoje? Claro que não, felizmente. Estamos produzindo, né, pessoal? Então, assim, eu, na verdade, mas isso é claro, escolha minha, pessoal, da professora Luana. Eu nem gosto muito do termo pós-modernismo. Esse termo, geralmente, é aplicado lá nas ciências humanas. Vocês também costumam aprendê-lo na história, na sociologia. Alô, professora Alessandra Lopes, minha colega de equipe, deve trabalhar esses assuntos lá com vocês, tá? Eu prefiro literatura contemporânea, para vocês entenderem que a gente está escrevendo ainda aqui hoje e além. Termina não, minha gente. Costumo brincar nesse exato momento em que a gente está conversando, tem alguém escrevendo alguma coisa que pode cair na nossa prova. O pessoal produzia muito, fora a diferença entre as fases, mas produzia demais, né, minha gente? Então, tem uma galera que é braba, realmente diferenciada, quisera eu um dia produzir tanto assim e ser criativa ainda, né? Porque não é como se produzisse qualquer coisa, mas sim, às vezes, com a diferença de muitos poucos anos, né? Os autores, então, aqui do modernismo lançavam obras muito boas, às vezes uma melhor que a outra, né? Às vezes na mesma década. Então, o modernismo é o período mais longo, um dos, né, junto com o romantismo, justamente porque ambos foram divididos em gerações, tudo bem? Então, acho que deu para contemplar as dúvidas, minha gente. Vamos falar de vanguarda? Bora, prof. Então, vou pedir permissão para a gente avançar indo aí para o slide, olha só. Vanguarda, minha gente, a começar por ela. A palavra vanguarda vem da expressão francesa, que é para gastar meu francês do dia. Avant-garde. Bonito, né? Ó. Avant-garde. Avant, gente, se refere a avançado. Quer dizer que era uma galera para frentex. Quer dizer que eles queriam estar à frente do seu tempo. E garda, por sua vez, pode ter conotação militar. A expressão pode ser aplicada ao batalhão que vai à frente para conquistar o terreno inimigo. No caso da expressão aplicada ao artista, pode-se entender como aquele que, estando à frente do seu tempo, produz uma arte visionária como forma de conquistar para o presente uma nova percepção da realidade que seja capaz de produzir o futuro. Então, pessoal, eu sempre gosto de começar a trabalhar com vanguardas a partir dessa perspectiva que é atemporal mesmo. É uma questão de tempo. A gente não quer se situar mais no passado. O que tem a ver com o passado, a gente considera, na verdade, ultrapassado, né? Não queremos mais ter nada a ver com isso, pelo contrário, vamos criar uma arte nova que é para tentar nos afirmar. Daí essa ideia de ser visionário, ser à frente do seu tempo. Entendam, pessoal, parece simples, mas demorou um tempo até eu entender bem o modernismo, né? Hoje em dia, cada vez mais, na verdade, eu dou valor para isso aqui. É muito difícil, como é que você vai propor algo que sequer existe, né, pessoal? Se você quer propor o novo, o que você vai fazer, né? Imaginem. Primeiro, você tem que ser muito criativo, né? Depois, você tem que estar aberto a liberdades, né? Você tem que estar aberto a novas opções. E, pessoal, os artistas estavam, só que o público nem sempre, né? Então, eles tentaram introduzir isso aqui num momento bem específico. Lá na Europa, chegou muito antes, pessoal, no finzinho do século XIX. Olha que importante. Por isso é, olha aí, anota essa dica. Hein? A aula é toda besurada, minha gente. Pega o caderninho para anotar, né? Ou então anota no celular, no tablet, no computador. Não deixa de anotar, porque é importante. Por isso é que o pré-modernismo é um movimento literário exclusivamente brasileiro. Por quê, profa? Porque na Europa as vanguardas tinham começado já no século XIX, tá? Então, nos editais, costuma aparecer o seguinte, vanguardas europeias. Ah, profa, eu tenho que estudar assim, europeia mesmo? É, pessoal, porque primeiro ocorreu lá. Não que a Europa tivesse reivindicado as vanguardas só para si. Não é como se a Europa tivesse chegado no surrealismo e falasse assim, é meu, pronto, não é de mais ninguém. Não é bem assim, minha gente. Brincadeiras à parte, mas ocorreu o seguinte. Primeiro, as vanguardas surgem lá. Daí, depois é que elas vêm para cá,
meio que importadas. Então, vanguarda mesmo, no Brasil, geralmente costuma ser associada à primeira geração, tudo bem? Só que até chegar aqui, pessoal, teve esse longo percurso. Aí no fim do século XIX, né, aquela profusão de movimentos aqui no Brasil, tudo ocorrendo ao mesmo tempo, realismo e naturalismo na prosa, simbolismo e parnasianismo na poesia, aí aquele estrangulamento para cada um se afirmar, cada um com seu cada qual, com características diferentes. Aí, pessoal, daí o pré-modernismo para prefigurar. Então, entendem que isso é um estado de latência, né? A galera ali, os artistas estavam assim, não dá mais, o modernismo tem que chegar. E aí, quando chega a Semana de Arte Moderna, os artistas já estão com este estado de espírito. Não dá mais. Precisamos implementar o modernismo no Brasil? Caso contrário, a gente fica muito atrasado, tá? Tá dando para acompanhar, minha gente? Daqui a pouquinho eu já respondo aí a dúvida no chat. Deixa eu só completar, então, este raciocínio. Então, se é uma arte visionária, é uma galera vidente. Mas, gente, para você ser vidente, a maneira mais fácil de você conseguir fazer isso aqui, né? Porque você está trabalhando com imaginação, você tem que ser extremamente criativo, caso contrário, você não vai conseguir, você não vai propor nada novo, porque palavrinha aqui importante para eles também é novo. Olha o que eu vou dizer, outro bizu importante. Essa aula aqui, pessoal, é importante construir um percurso para entender tudo o que eu vou dizer. São muitos assuntos. Como que você vai produzir o novo sem considerar o velho? Não tem como, né? Porque você não está à frente do novo ainda. Para propor o novo, você tem que considerar o que foi feito para tentar, então, inovar, entendem? Então, pessoal, é o seguinte, por mais que o modernismo queira romper com o passado e com a tradição, eles fazem isso considerando exatamente o passado e a tradição. Caso contrário, não conseguiriam avançar, entendem? Então, pessoal, o que eles entendem por passado é sinônimo de tradição, olha só, que é aquilo que foi feito anteriormente. Mas eles querem romper com isso, tá? Então, palavrinha-chave aqui para esse modernismo inicial, tá? Vai ser ruptura. Daí vou até mudar de cor, vou jogar um roxo. Aí sim, tendo concluído o raciocínio, vou dar uma olhadinha no chat só um instante. Tá bom, minha gente? Beleza? Tá dando pra acompanhar? Quando a gente voltar, a gente retorna daqui de onde a gente parou, no Salvador Dalí, na caricatura aí do lado. Bom, perguntaram assim, mestre, qual o motivo literário de cunho social mais evidente, realismo, naturalismo ou modernismo? Mais evidente? É difícil dizer, né? Cada um com a sua especificidade. Realismo vai falar sobre burguesia, naturalismo vai falar sobre classes marginais, povão, proletariado, até mesmo homossexuais. E o modernismo tem a ver com liberdade, vai falar do que quiser, vai se aproximar, né, da cultura popular, vai se aproximar do povo, tá, minha gente? Lembra lá no slide de pré-modernismo? Eu já não falei que lá é retomada a análise social a partir da linguagem informal e dos coloquialismos? Pois bem, então, nesse sentido, esse modernismo da primeira geração vai dar continuidade a essa característica aqui também, certo? Então, todos estes movimentos, cada um à sua maneira, são movimentos que costumam ser sociais. Daí sua importância, pessoal, é justamente por causa disso que sua banca tende a cobrá-los com mais frequência. E outra dúvida foi assim, profa, o que essa geração queria negar o quê? Pois o romantismo já parecia ser pra frente. Pois é, olha que interessante, pra frente, na época dele, no século XIX, pessoal, só que chegando aqui no 20 com carro, com meio de transporte, com navio, né, até mesmo com avião, com toda essa tecnologia, não tem como mais ficar preso no século XIX, tá? Então, o modernismo tem muito a ver, justamente, com essa palavrinha, futuro, a partir do que, então, a gente vai para as vanguardas, tá? É uma galera, pessoal, que tá num mundo totalmente diferente. Imaginem vocês aqui hoje, com o celular. Gente, o celular surgiu da noite pro dia, praticamente, foi muito rápido, né, o fato de ele bombar. Então, ele surge ali na década de 90 e depois, quase que todo mundo já tinha smartphone, né? Foi realmente rápido, a mesma coisa com o computador e a internet, beleza, pessoal? Então, essa galera aqui do modernismo, para vocês terem uma ideia, né? Muitos deles, às vezes, nem experienciaram toda essa tecnologia. Mas,
O que para eles era o ápice da tecnologia são esses elementos aí que eu citei para vocês. Então, é preciso falar de futuro. O que está sendo implementado na época deles, toda essa tecnologia, todo esse entusiasmo, precisa ser projetado para o futuro. Daí, né, futurismo e aí as próximas vanguardas que a gente vai estudar no esquema seguinte do próximo slide. Antes disso, vamos entender esse procedimento aqui. Então, esse da caricatura, gente, é o Salvador Dalí, né? Um vanguardista, claro, e é um artista que vai representar ali o surrealismo. Mas, gente, antes disso, eu gostaria que vocês entendessem. Eita, eu ia falar ruptura e escrevi roxo. Olha que engraçado, acabei de ver. Antes de tudo, é preciso que vocês entendam que as vanguardas surgiram nas artes visuais, tá? A partir dessa ideia de ruptura, é palavra-chave, tanto é que eu escrevo de roxo, tanto é que eu escrevo quantas vezes, né, for necessário, porque é importante até vocês decorarem. Aqui de novo no esquema, ruptura, tá vendo? Gente, para início de conversa, a gente não consegue avançar se essa galera não tivesse um projeto novo. Eles queriam sim negar a tradição. E com tradição eu digo até mesmo romantismo. Tudo que vem antes, pessoal, até um pouquinho antes, né? Parnasianismo, simbolismo. Então, quando o modernismo chega, não quer ter nada a ver com essa galera. Realmente, vamos romper com geral. E, especialmente, pessoal, com o século XIX. Eles, no século XX, já se sentiam muito longe do século XIX, tá? Justamente por conta do avanço da sociedade, a partir da implementação de tecnologia e por aí vai. Depois, olha o processo. Aí, essas ideias vão chegar na intelectualidade como um todo, pessoal. É o que a gente entende como inovação, beleza? Isso vai ganhando cada vez mais seguidores, pensando em termos de mídias sociais hoje, né? Aí, minha gente, aqui chega na literatura. Então, modernismo e vanguarda aqui na literatura vai representar experimentalismos com as formas. Então, a gente não quer mais escrever como se escrevia antigamente. Ah, parnasianismo usa soneto. Então, dane-se, que aqui agora a gente quer outra coisa. O verso pode ser como quiser. O verso, minha gente, vai ser igual ao choro, livre, não é? Então, você pode ter verso sem rima, né? Ah, professora, mas rima não é obrigatório na poesia? Obrigatório não, tá? Pode não aparecer, como é o caso aqui do modernismo. Lembrando que isso a gente estuda no primeiro encontro, aula de número 00, demonstrativo de graça. Verso livre é verso sem métrica fixa. Verso branco é verso sem rima. Eles não caem aqui no modernismo, pessoal. Elas despencam, é o que mais costuma aparecer. Isso na poesia, né, minha gente? Só que aqui também, então, costuma aparecer obra híbrida. Os autores vão brincar com literatura. Não tem lá mais instância tão fixa. Tudo que a gente aprende também na teoria literária, da aula de número 00, prosa, poesia, aqui se embaralha, né? Então, a arte fica tão difusa que às vezes fica difícil... Que às vezes, então, se torna difícil fazer a sua sistematização. Não obstante, a despeito disso, a gente tenta, né, pessoal? Tá aí a tentativa de sistematizar para vocês um resumo das vanguardas principais nesse nosso esquema desse slide. Tudo bem? Tá dando para entender? Então, vou avançar, hein? Olha, um monte de ismo que a gente deve estudar agora. Prestem atenção, minha gente, isso é importante. Futurismo, para início de conversa. Então, ele tá aí no início do slide, no primeiro tópico. Não é à toa, não. É por conta daquela ideia de futuro que a gente estava trabalhando no slide anterior, tá? Então, é a vanguarda, digamos, principal aqui, vai ser uma das primeiras que vai surgir, para, então, trazer essa inovação como um todo. Então, não à toa eles valorizam... Desculpem. Não à toa eles valorizam aspectos como velocidade, apologia das máquinas. Apologia é sinônimo de defesa. Eu adoro essa palavra... Vai que você joga isso aqui numa redação, você está aprendendo vocabulário com a professora Luana também. Então, eles vão recusar a tradição. Mas, gente, professora, só o futurismo vai recusar a tradição? Não, na verdade, todas as vanguardas, isso por si só é bem generalizado, não chega a definir o futurismo de maneira específica e precisa. Com isso, então, eu vou fazer mais essa observação que é bem importante. Gente, essas vanguardas não são auto-excludentes. Às vezes, na mesma obra artística, às vezes, na mesma obra literária, vocês podem encontrar mais de uma vanguarda, né? Por exemplo, Macunaíma, do Mário de Andrade, pessoal. Lá você tem
futurismo, porque ele vai falar de carro, de automóvel, até mesmo das marcas Chevrolet e Ford. Eu li esse trecho na sala VIP com os alunos assinantes, pessoal. Então, eles estão avançados aí, tá? É o diferencial. Depois, na mesma obra Macunaíma, você tem cubismo, que são as colagens, são a fragmentação, né? É a fragmentação. Daí a gente já avança para o próximo slide daqui a pouquinho. Slide não, desculpem, tópico. Bom, só retomando aqui o futurismo, que é para não perder o fio da meada, eu estou falando então do elogio do ritmo de vida moderna, tá? Valorização das cidades, dos grandes polos urbanos, e o principal nome vai ser Marinette. Então, assim como as vanguardas não são excludentes entre si, algumas características também não são. E aí você vai ver uma certa repetição. Ah, professora, mas de repente, sei lá, o dadaísmo não parece com o cubismo? Bom, parece, né? Daí, então, criar nichos para segmentá-los cada vez mais. Então, para você, então, identificar um artista como futurista ou cubista, isso é importante. Às vezes, a banca, quando cobra esse assunto, pessoal, tá, vai pedir justamente essa identificação. Tá? E tudo que vocês precisam saber quanto as palavras-chave, quanto as características principais, tá? Além do que, então vamos determinar se você é futurista ou cubista. Para início de conversa, você precisa saber o que é isso. Gente, muitas vezes os artistas na época sequer sabiam. Daí, a criação de obras à parte, que são os manifestos, tá? Manifesto é um gênero textual que já existia antes do modernismo. Mas aqui no modernismo, vai ser usado com esse objetivo de guiar o artista, dar sugestões. Às vezes, pessoal, passo a passo, não que lá na gramática vocês aprendem como gênero injuntivo. Então, passo 1, faça isso. Passo 2, produza a obra assim. Passo 3, nós defendemos tal e tal coisa, tá? Opa, injuntivo, foi o que eu quis escrever. Tá bom, pessoal, tudo isso é muito programático, tudo isso é muito esquemático, é o que a gente entende por estética. Estética tem a ver com projeto. Então, sim, inicialmente, desde o início, eles pensaram no que fazer. É tão mais tão livre, é tão mais tão novo, que preciso foi a criação desses manifestos para guiar os próprios artistas, tá? Então, Marinetti é um italiano que elaborou o Manifesto Futurista lá na Itália, tá bom? Tá dando para acompanhar? Mesma coisa com o cubismo, minha gente. Então, cubismo também teve lá seu manifesto. Para cada um, então, desses tópicos, para cada uma dessas vanguardas que a gente vai trabalhar, inicialmente elas começam com seu manifesto. Depois desses manifestos é que os artistas, então, se sentem seguros a partir dessas sugestões para produzir arte, tanto visual quanto literária. Tá bom, então, cubismo, por sua vez, agora é o seguinte, hein? Vai valorizar aspectos como simultaneidade, pluriperspectivismo, formas geométricas. Olha que interessante, a partir do próprio nome, né? Ah, professora, mas é só cubo? Claro que não. Pode ser toda e qualquer forma geométrica. O importante é essa valorização da forma. Aí, esse procedimento da colagem também, que é interessante, que é importante abordar, e às vezes nem todo mundo entende. Não é todo mundo que trabalha com artes plásticas, mas é o seguinte, pessoal. Sabe aquele cartaz que você faz lá no colégio, no prézinho? Você não cola várias coisas juntas? Isso é uma colagem. Então, principais artistas são Pablo Picasso na pintura e o Oswald de Andrade na literatura, pessoal. Ele tem uma obra chamada Memórias Sentimentais de João Miramar, que vai descrever a copa da árvore como um triângulo. Então, isso é cubismo. Tá vendo, então, que a gente está se aproximando da literatura? Pois bem, a gente não vai ficar nas artes para sempre. A gente vai chegar no que interessa, no que importa, daqui a pouquinho. Expressionismo, gente, vai valorizar aspectos como irracionalismo, deformação do objeto representado, imagem mediada pelos sentimentos do artista. Então, costuma ser uma vanguarda conhecida justamente pela sua subjetividade. Basta lembrar, sabe do quê? Vou até escrever no slide para ficar mais fácil de memorizar. O grito, que é aquela obra do Edvard Munch, vocês devem lembrar. Tipo vocês perto da prova, vocês não ficam ansiosos, desesperados, né? Bom, não precisa, pessoal, tá estudando aqui com a gente. Mas em todo caso, para vocês lembrarem, né? Não tem lá aquele quadro assim, o cara tá gritando. E no que ele grita, tudo ao redor dele muda. As margens da realidade, então, vão ficar tênues, pessoal, né? Olha que interessante, daí o subjetivismo.
O sentimento dele, então, é capaz de influenciar o mundo e não o contrário, né, pessoal? Tudo parte do interno e não do externo. Olha, então, principais artistas na literatura vão ser, sabe quem? Já ouviram falar desse cara aqui? Franz Kafka. Olha, minha gente, ele escreveu uma obra que se chama Die Verwandlung, né? A Metamorfose. Lá o Gregor Zanza, que é o protagonista desse conto, que está disponível no domínio público, hein? Cuja leitura eu recomendo, então. Esse personagem, certo dia, ele acorda como uma barata, então tem a ver com deformação, tá? Deformação tamanha, que então parece alienação, estranhamento, você nem mais se reconhece no espelho, né? Gente, Raul Pompei, olha que nome importante. A gente aprendeu sobre ele lá no segundo encontro, quando a gente falou de realismo naturalismo. Geralmente, pela crítica literária, Raul Pompei costuma ser caracterizado como realista. Mas muitos de vocês confundem, já vem me perguntando de antemão se ele é naturalista. Olha, pessoal, na verdade, o que marca a obra dele é a mistura de estilos, entre as quais uma delas, né, o expressionismo. Então, quando ele vai descrever o diretor Aristarco de maneira deformada, isso é expressionismo. Tá bom. Por sua vez, o realismo, né, já até introduzi o Salvador Dalí no slide anterior a partir da caricatura, vai valorizar aspectos como imagens imprevisíveis, automatismo, ilogicidade, sonho. Tomando uma aguinha aqui porque ninguém é de ferro. Gente, se mexem com o sonho, quer dizer que eles estão sendo influenciados por uma nova ciência emergente que é a psicanálise. Psicanálise, tá. Então, o que acontece? O Manifesto Surrealista foi escrito pelo André Breton, um francês, se eu não me engano, em 1914. Ele que também escreveu um romance chamado Nádia. Bom, pessoal, então, às vezes, o mesmo artista envolvido no Manifesto escreve arte também, né? Como quem diz, ah, eu vou dar o passo a passo aqui, crio minha receita, depois eu vou lá e faço. Veja aí, depois toma como exemplo, toma como modelo, tá? Bom, pessoal, daí por fim o dadaísmo, que mexe com a anarquia, o sem sentido, do inglês nonsense. A crítica porque dadá não é nada. Reza a lenda que essa galera que abriu o dicionário, no dia tava lá dadá. Em francês significa cavalo de pau, parece. Ou seja, nada, não tem assim um significado muito importante. Não tem nada de relevante, tá? Então essa galera quer impactar, não é? Então, principal artista aqui é o Marcel Duchamp, que é aquele lá da fonte, vocês lembram dele? Então, olha que interessante, o Marcel Duchamp é aquele do mictório. Ele pega um objeto já existente, inclusive industrial, que tem vários, né, pessoal? Geralmente, então, produzido em série. E aí, coloca aquilo lá numa galeria. Claro que isso vai impactar. Aí, pessoal, como um todo, tem a ver com o seguinte, o modernismo, no geral, tem certos problemas com a recepção. Não é como se a galera adorasse isso aqui. Era muito distante do que o público considerava como arte. Bom, os artistas realmente não tinham a obrigação de agradar o público, pelo contrário, né, pessoal? A ideia aqui é propor novo, inclusive impactando. E aí, no caso da literatura brasileira, Mário de Andrade, ele tem um poema chamado Ode ao Burguês. E aí, lá ele vai colocar uma série de expressões como Ode ao burguês níquel, burguês nádegas. Então, pessoal, fica parecendo assim muito cômico e bem absurdo. Não tem lá compromisso com a realidade. Sabe a verossimilhança lá do realismo? Esquece, você não precisa ter nada disso aqui, né? Não são aspectos mais valorizados aqui nessa primeira geração modernista. Pergunta importante, profa. Essas vanguardas ocorreram em que ano? Cada uma em um ano especificamente. Na verdade, nós estamos falando de um período temporal que vai, né, que contempla desde as duas últimas décadas do século XIX, isso lá na Europa, até, pessoal, metade do século XX. Então, uma vez tendo sido implementadas essas vanguardas, elas podem prosseguir sendo usadas no modernismo afora, tá? Para além da primeira geração, olha que interessante. Então, posso dar como exemplo Graciliano Ramos, que é o escritor da segunda geração no modernismo brasileiro, só respondendo à pergunta, que vai em algumas obras, não são todas e nem na obra inteira, em algumas passagens dela, manifestar ainda ligação com certas vanguardas, né? Por exemplo, minha gente, lá em Angústia,
o protagonista Luiz da Silva, né, tem um arquirrival, que é o Julião Tavares. Ele odeia esse cara. Aí, quando vai falar dele, costuma, então, deformá-lo. Tá aí expressionismo, tá? Por aí vai, só para dar alguns exemplos. Então, minha gente, os principais manifestos vanguardistas, pelo menos dessas principais vanguardas que estão aí, organizadas nesse esquema, nesse slide, surgiram entre as décadas de 10, né, e 20 do século 20, tá? Embora algumas outras vanguardas tivessem sido implementadas antes lá na Europa, como, por exemplo, o impressionismo. Vou só colocar aí no slide que ficou faltando, porque é importante, tem lá no seu edital da ESA, para não dizer, então, que eu não comentei esse tópico. É tão importante que eu vou colocar de outra cor, vou jogar um roxo. Nunca cai, mas vai que cai, né? Se tá no edital, sempre pode. Sempre é possível. O impressionismo começa com Cézanne, lá na Europa. Daí eu já tô falando das décadas de 60, 70, do século 19, pessoal. É pra Frentex, começa muito antes. O impressionismo, como todas elas, começa inicialmente nas artes plásticas. E aí, pessoal, vocês devem se recordar de uma técnica que é o pontilhismo. Quando você usa vários pontinhos assim, para dar uma impressão do todo, né? Monet, Manet também já usaram essa técnica antes. No século XIX também, se eu não me engano. Então, o que acontece? Você apenas dá a impressão da realidade, mas a realidade não precisa ter contornos assim tão sólidos. Isso é impressionismo. O Raul Pompeia usa impressionismo no Ateneu, minha gente. Tá aí mais um estilo que ele costuma misturar no seu todo. Então, já na primeira página do Ateneu, ele fala assim, que a realidade é uma só. Você apenas muda a cor, a tonalidade, o matiz do céu, muda um pouquinho ali no chão, e aí você tem que... toda e qualquer representação meio que estaria dizendo sobre a mesma coisa. Então, ele pinta essa metáfora já na primeira página do livro. Isso lembra um pouco o impressionismo. Sabe por que o Raul Pompeia faz isso? Porque ele é artista plástico, minha gente, então ele tem ligação privilegiada com essas vanguardas de antemão. Muito pouco se fala sobre Raul Pompeia, né, pessoal? Eu costumo, então, dizer que a tragédia da vida dele foi ter sido contemporâneo do Machado de Assis, porque de longe no realismo, então, quem se destacou foi ele. Mas a obra do Raul Pompeia é extremamente interessante, extremamente complexa e pioneira no Brasil na introdução das artes vanguardísticas. Pouquíssimo se fala sobre isso, mas enfim, eu considero, né, na minha humilde opinião, a obra dele muito braba, muito boa e excelente. Então, para a gente discutir todos estes assuntos, aproveita que otimiza tempo, porque a gente consegue falar de várias dessas vanguardas de uma vez, tudo bem? Bora avançar? Vamos que vamos falar, então, de modernismo no Brasil, que é o que interessa. Vamos, prof, a partir, então, desse marco histórico que é a Semana de Arte Moderna. Olha, minha gente, a semana sequer foi uma semana, mas sim 3 dias, 13, 15, 17 de 1922. Presta muita atenção no que eu vou dizer, é bizu supremo, hein? É bizu que vocês querem, eu sei, então é bizu que vocês vão ter. Gente, no ano de 2022, a Semana de Arte Moderna completa centenário. A sua prova do seu concurso militar costuma utilizar como ano o ano de ingresso e não o de aplicação. Quer dizer que a prova que vocês vão fazer é ESA 2022, não é? Bom, então quer dizer que o centenário da arte moderna já chegou na ESA com antecedência. Pronto, então quer dizer que é um assunto que pode cair, é efeméride, minha gente. Data fechadinha, data completa, tá bom? Então, olha, Semana de Arte Moderna é um marco, não é como se ela tivesse ocorrido, pronto, acabou, então não tem mais modernismo. Não, muito pelo contrário, é aquilo que introduz o modernismo no Brasil e avante, além. A gente não teve só uma primeira geração, a gente teve outras. Então, essa galera aqui vai servir de modelo para o futuro, para o porvir, para os novos artistas modernistas. Agora, primeiro, então, eles precisaram se organizar. Tá, pessoal? Então, a gente deve entender esse marco histórico como uma reunião que demandou organização, planejamento. Então, foi todo um grupo de artistas intelectuais que pensaram assim, Brasil, pessoal, Brasil, assim, não dá mais, né? Não adianta, o modernismo tem que chegar, o Brasil tem que ser modernista, né? Tem que se modernizar. Como isso é possível no Brasil, a gente ainda não ser, né, em pleno 1922, se lá na Europa eles já estavam bem mais para frente. Então, é uma galera, claro, que teve contato, né, com o exterior para saber que lá, né,
outras formas de arte já estavam sendo feitas, para depois então tentar implementar isso aqui, beleza? Então, pessoal, é claro que eles também tinham consciência de que iriam enfrentar sim um problema de público, porque se a Semana de Arte Moderna, estou falando de todo um conjunto de reuniões artísticas que ocorreram no Teatro Municipal de São Paulo, nessas datas que eu expliquei nesse ano aí. Então, tá lidando com o público, era aberto ao público, era um evento ocorrido no teatro. E lidar com o público não é fácil, não, né? Especialmente se você está propondo uma arte visionária diferentona. Aí eles, claro, sabiam que não ia lá ser de todo muito bom e agradável para o público. Daí essa força da reunião também, pessoal. Preciso foi que eles se organizassem até para ter mais voz, até para ter mais peso e relevância, entendem? Caso contrário, se fossem vozes isoladas, corria o risco então de movimento não ter força. Aquilo não ia pegar, a moda não ia pegar, tá? Bom, então vamos resumir o que ocorreu brevemente aí em cada um desses dias, pessoal. No primeiro, Graça Aranha vai declamar um texto que se chama O que é Arte Moderna. Tá vendo? É assim, bem programático do tipo. Para ter modernismo, vamos definir o que ele é para a gente conversa, senão as pessoas nem vão entender. Entendeu o que é que eu desenho? O que é que eu declaro? Bom, e Graça Aranha, olha que curioso, ele era pré-modernista, né? Ah, professor, é possível? É, nada impede. Então, assim, às vezes lá no pré-modernismo, a própria galera do pré-modernismo, né, queria ser modernista e não conseguia. Eu não falei que o pré-modernismo é marcado justamente pela mistura de referências e estilos? Ou seja, vozes esparsadas. Enquanto, pessoal, eles permaneceram assim, né? Eles então não conseguiram ter essa força para introduzir o modernismo no Brasil. Muito embora alguns quisessem, como Graça Aranha. Daí, na primeira oportunidade que tem, Graça Aranha aproveitou, foi lá e declamou seu texto. Só ele? Não, tiveram outros. Olha só quem nos aparece, minha gente. Música de Villa-Lobos e depois o Ronald Carvalho discursa também. Alô, você aluno da ESA que vai prestar para essa prova. Não tem aí área de música? Eu estou passando informações importantes para vocês também. E o Ronald de Carvalho, por sua vez, ele é um cara que participa de ambos os modernismos, não só aqui no Brasil, mas ele teve uma ligação com o modernismo europeu lá também, tá? Olha, então depois daqui houve alguma reação, alguns urros, hein? A galera começou a não gostar muito bem, não. Segundo dia. Pera aí, antes de avançar, tem uma dúvida. Vou respondê-la. Só um instantinho. Perguntaram assim, profa, acho que teve uma obra que a plateia não gostou e tal, poderia relembrar esse ponto? Claro, o sapo, gente, daqui a pouquinho, tá logo no próximo bloco, felizmente. Então podemos avançar. Olha, o segundo dia, por exemplo. Segundo dia, gente, teve o Menotti Delpica que discursa, olha aí, respondendo a dúvida logo em sequência. Segue-se a leitura de poemas como sapos. Os sapos, minha gente, é essa obra que a galera detestou. Sabe o que aconteceu aqui? Juro pra vocês. Jogaram tomate. Imaginem vocês lá no teatro, todo pomposo, todo bonito que existe até hoje, né? Então recomendo para quem quiser ir, né? Quando puderem ir, para irem lá no Teatro Municipal de São Paulo. Então, sapos foi declamado, todo mundo odiou e jogou tomate, minha gente. Importante saber que o sapos é um poema escrito por Manuel Bandeira, mas foi declamado por outra pessoa porque o Manuel Bandeira não estava presente. Olha aí, outra questão importante. Ah, prof, então quer dizer que todos os modernistas da primeira geração estavam lá? Não. Tá, pessoal, varia. Manuel Bandeira é um dos que não estava porque ele nasceu em Recife, ele morou durante um certo tempo no Rio, então eu sei que ele não estava lá. Outra que não estava é a Tarsila do Amaral, gente, ela estava na Europa, ela chega depois em agosto, em julho, se eu não me engano, do mesmo ano. Então, o que que acontece? O importante aqui é entender, depois de tudo isso, quando a gente acabar, é como essa galera, primeiro, representou o marco histórico que introduziu o modernismo no Brasil e depois o que vem a partir disso, que é então a implementação do seu legado, né? Depois é que os artistas aqui vão começar a pensar no modernismo no Brasil e a produzir arte modernista no Brasil. Então, aqui nesse segundo dia ainda, o Oswald de Andrade declama debaixo de vaias. Olha aí, galera não gosta, gente. Não, assim, o Sapos foi uma obra bem conhecida justamente pelas vaias, e mais do que isso, né? O pessoal realmente foi intolerante, né? Se mostrou extremo. Agora, várias das outras obras ali também não foram bem aceitas, nem mesmo o comportamento dos artistas. Villa-Lobos, minha gente, nesse segundo dia, se apresenta de chinelo. O cara vai lá de Havaiana, se tivesse na época. Claro, daí vai ter mais vaia. Então, aqui nesse segundo dia é bomba, hein?
Para lançar isso aqui é bomba, o dia mais polêmico e a reação do público foi bem raivosa. Daí no terceiro, claro, naturalmente, o público vai ser menor, tá? Bom, pessoal, então isso aqui serve como filtro. Separar o joio do trigo, realmente quem tava ali nesse último dia é quem queria, né? Tava ali pra... é ver pra crer. Aqui, a noite é dedicada à Vila Lobos, tem alguma vaia, mas o recital vai até o fim e a finalidade é alcançada. Que finalidade, profa? Essa de introduzir o modernismo no Brasil e implementar seu legado, que vai ser, então, solidificado a partir dos escritores literários aqui. É isso que nos importa, é isso que nos interessa. Aí, minha gente, primeira geração modernista brasileira, resumo dos principais artistas literários aqui, beleza? É o último slide que a gente vai trabalhar depois para ir para as questões propriamente ditas. Olha, temos Oswald de Andrade e Mário de Andrade, felizmente, dois caras aí com o mesmo nome, na verdade, sobrenome, né? Só que não são parentes não, tá? Só são brothers, mas não são nem irmãos, de fato, só amigos, no caso. Mas eu gosto quando é assim, dois autores ainda mais no mesmo movimento, ainda mais na mesma geração, porque fica fácil de lembrar. Só fazendo essa observação que eles não têm ligação assim de parentesco, né? O Oswald, minha gente, por sua vez, vamos começar aqui com ele nesse primeiro bloco. A obra dele é caracterizada por uma estética antirretórica, o que é sinônimo de dizer que capta momentos, contextos extremamente curtos, como reação a uma sociedade verborrágica. Então, realmente, a obra dele tem a característica de ser muito curta. Às vezes, um poema que ele escreve é um poeminha, gente. Tem lá só um quarteto e pronto, mais nada. E é um baita de um poema. Não quer dizer que seja uma arte menor em sentido, em qualidade. Pelo contrário, ele consegue amplificar a partir daqui. Então, é uma coisa muito curiosa que ele consegue fazer. Isso é típico dele. Outros autores modernistas também usam formas curtas, mas especialmente o Oswald, ele é mestre nesse sentido da amplificação. Ele pega algo que é muito breve e consegue amplificar seu sentido. Olha, então, na verdade, isso tem um motivo de ser. É claro que aqui ele está sendo contra a prolixidade da galera do passado. Você não precisa ficar lá gastando seu verbo para dar conta desse sentido, pelo contrário, tá? Às vezes a mensagem pode ser mais concentrada. Então, aqui na poesia dele, a poesia vai ser fotográfica, flagrando o momento, com significações abertas, o que eu expliquei nesse sentido da amplificação. Ele vai escrever poema de tudo e quanto é tipo. Aí aqui agora, começa o poema hífen qualquer coisa que você quiser pôr. Poema, piada, no caso. Olha aí a ligação com o efeito de texto do humor. Então, o poema é curto de novo, mas agora vai representar situações irônicas. Ele é bem jocoso, sabe? Aí ele escreve poesia pau-brasil, caracterizada pela fragmentação, pela paródia e pelo ready-made. Então, explicando melhor esses termos que estão aí no slide, paródia é imitação de uma matriz original. Ele vai falar muito da carta do Pero Vaz de Caminha, para ficar só em um exemplo. E o ready-made é um estrangeirismo do inglês, que significa já pronto. Pronto, pessoal, papum literatura agora se transforma assim numa arte de consumo, né? Pronta para ser consumida, facinho de ler, rapidinho de consumir, tá? Então, uma arte curta e breve, tá? Bom, minha gente, a poesia pau-brasil nasce do Manifesto Pau-Brasil. Então, aqui no Brasil nós tivemos três manifestos, justamente o pau-brasil, tá vendo? Primeiro manifesto, depois a arte, porque a poesia pau-brasil consiste na reunião de poemas. Depois, então, é manifesto antropofágico e depois o manifesto Iegaçu, verde e amarelo. Essa noção de antropofagia a gente trabalha agora com Mário de Andrade, tá? Tá mais presente na obra dele. Tudo bem até agora? Tá dando para acompanhar? Então, minha gente, Mário de Andrade é um dos fundadores do Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. Quer dizer que ele tem uma ligação muito forte com a cultura. Eita, cara, cultural, musicólogo. Daí, a sua arte também ser aproximada com música. Daí, sua poesia apresentar superposição de frases e termos soltos, como simultaneísmo, verso livre. Olha, tá dando para entender como é que vanguarda pode ser aplicada aqui?
Isso aqui nós já vimos pelas explicações anteriores, que são características do cubismo. Sua literatura vai ser extremamente assim rápida, beleza? Claro que futurista também. Para quem estava me perguntando sobre obras, olha aí, coloquei inclusive nome e ano de publicação delas, gente. Porque tudo isso a gente faz por vocês e para vocês. Principais obras da primeira geração modernista, vamos a elas agora. Gente, Paulicéia Desvairada, que é introduzida no furor do momento, ali na Semana de Arte Moderna em 1922, tá? Olha aí, Paulicéia, não valoriza a cidade de São Paulo? Pronto, não valoriza o modo de vida frenético pelo Desvairada? Sim, então é futurismo, minha gente, tem tudo a ver com aquelas características lá que a gente estudou no esquema também. Claro, ele escreve prosa também depois com contos novos, e daí Macunaíma. Macunaíma, pessoal, é o herói sem caráter. Não quer dizer que ele é imoral, mas sim que ele, se ele não tem caráter, ele tem todos os caráteres. Ele mistura as etnias, tanto a preta quanto a branca e também a indígena. Então, o brasileiro é mestiço, é miscigenado mesmo, né? Daí a ideia de antropofagia na primeira geração modernista. Antropofagia significa mescla, incorporação, assimilação. Você incorpora o outro para se aperfeiçoar, tem a ver com essa noção, tá? Esqueci de mencionar as obras do Oswald, né? Para além da Poesia para o Brasil, isso na poesia. Agora, ele também escreveu prosa, aquele romance Memórias Sentimentais de João Miramar, e o Oswald chegou a escrever até mesmo Teatro Rei da Vela, hein? Se liga. E outra, minha gente, por que essa obra do Mário de Andrade é ligada à música, já que é um assunto importante para ESA, para vocês? Essa obra dele aqui, Macunaíma, costuma ser caracterizada pela crítica literária como se fosse uma rapsódia. Igual lá na Grécia Antiga, rapsodo é tipo um trovador. É um intérprete múltiplo. Ele declama, compõe, toca instrumento, tudo ao mesmo tempo. Pronto, esse brabo do Mário. Ah, professora, mas o modernismo não tenta romper com a tradição? Sim, mas aproveitando dela, pessoal, não chegando a negá-la, entendem? Então, como é que essa galera vai chegar aqui e produzir tudo que produziu? Sendo braba, o Mário de Andrade especialmente, sendo muito culto. Então, a obra dele evidencia essa pesquisa, tá? E por fim, o Manuel Bandeira. Manuel Bandeira, gente, esse último aqui, ó, vai receber um diagnóstico, né, difícil, duro, de tuberculose quando ele é muito jovem. Então, muito da sua obra é explicada justamente por causa desse pessimismo, porque o médico falou que ele não ia sobreviver muito tempo, e, no entanto, ele, ironicamente, sobrevive até uns 80 anos de idade. Então, o que marca a obra dele é. O que marca a obra do Manuel Bandeira vai ser a oscilação. Tem um texto crítico que ele menciona justamente isso. Em muitos momentos, ele teve crises, pensou em desistir, tá? Por conta então desse cunho autobiográfico. Gente, o estilo dele vai ser conciso e voltado para o prosaísmo. Prosaísmo é sinônimo de algo que é mundano. Aqui você vai tender a abandonar o idealismo. Não tem mais final feliz, conto de fada, nada disso, tá? Igual lá no romantismo. Daí o modernismo querer romper com movimentos anteriores, tá, minha gente? Inclusive, uma das maiores tretas da literatura vai ser justamente aqui no modernismo, gente. Essa primeira geração modernista vai romper com o parnasianismo. Tem texto lá do Oswald de Andrade que ele vai chamar o Olavo Bilac, sabe do que, minha gente? De dinossauro, de tão ultrapassado, né? É treta que vocês querem? É treta que vocês vão ter. Fica a título de curiosidade. Olha, então Manuel Bandeira vai explorar novos recursos a partir de velhos temas, e suas obras principais são Libertinagem de 1930 e Lira dos 50 anos a partir de 1940. Publicado em 1940. E aí, essa Lira dos 50 anos, pessoal, é claro que é uma reunião de poemas que leva em consideração a Lira dos 20 anos, que é uma obra que já existe, que é do ultrarromântico Álvares de Azevedo. Então, imitação a partir de uma matriz original que já existe. Mais uma vez, o nome disso aqui é paródia, tá vendo? Então, essa é uma das principais estratégias usadas pelos modernistas da primeira geração como um todo, tá bom?
Fica aí a dica como sendo uma característica relevante que convém lembrar no dia da prova. Vamos que vamos, bora que bora. A pergunta é se tem questão. Ora, minha gente, claro, é questão que vai te aprovar na sua prova, beleza? Começando aí com uma questão autoral da professora Luana, do Sprint ESA 2021. Vamos que vamos, bora que bora, minha gente, trabalhar com vanguardas e ver como que isso pode ser aplicado na prática lá no dia da sua prova. Só vou tomar uma aguinha para começar, que ninguém é de ferro. Gente, questão teórica perguntando simplesmente assim. Em 1924, o escritor francês André Breton escreveu um manifesto. Se é manifesto, tem a ver com vanguarda. Lá no dia da sua prova, tem que soar uma campainha na sua cabeça, fazer assim, blim, blim, sabe? Vanguarda! Isso, só respondendo aí rapidamente no chat, olha que interessante. Teve sim, Canção do Exílio, do Gonçalves Dias, é um dos poemas mais parodiados em toda a história literária brasileira. Quem costuma parodiá-lo, pessoal, vai ser o Oswald de Andrade naquele poema dele, Canto de Regresso à Pátria, em que ele vai falar, em vez de "em minha terra tem palmeiras", ele fala "em minha terra tem palmares", porque ele se liga mais à questão histórica, né, minha gente, do quilombo de Palmares. Outro modernista que parodia a Canção do Exílio, o Carlos Drummond de Andrade, por aí vai. Né? Só para vocês entenderem melhor essa questão de vanguardas antes que a gente possa avançar. Mas para avançar, então, no dia da sua prova, tem que soar uma campainha na sua cabeça. Manifesto, pessoal, se liga às vanguardas. Só pode estar falando disso. Por isso, então, sua banca falar escritor francês. Ah, professora, devo estudar literatura francesa? Não, você deve estudar vanguardas europeias. Daí, nesse sentido. Então, do qual você destaca o seguinte trecho, eu retirei um trecho lá do manifesto dele. Um trecho, gente, que evidencia especialmente as características principais dessa vanguarda, olha aí. Talvez o meu sonho da noite passada tenha dado prosseguimento ao da noite anterior e continue na próxima noite com rigor meritório. Gente, esse trecho caracteriza o seguinte movimento de vanguarda europeia, só pode ser surrealismo. Fica fácil quando é a letra A, né? Daí a gente avança com mais facilidade. Só que a gente aproveita a ocasião para revisar as outras vanguardas também. Muito mais importante do que meramente gabaritar a questão é entender como ela foi feita. Então aqui a gente está trabalhando com a boa e velha questão coringa. A partir do quê? Em cada alternativa, sua banca cobra um assunto diferente. E às vezes, olha que interessante, na letra D e E, sequer são vanguardas, né? Então é uma tentativa de induzi-los ao erro. É uma pegadinha da malandra, no caso da própria professora Luana, né? Porque foi uma questão autoral. Então, minha gente, no dia da sua prova, você otimiza tempo. De antemão, logo de cara, você já poderia ter eliminado duas alternativas, tá? Aí, na caricatura, o Marinetti, gente, ele que escreveu o manifesto futurista, só para vocês saberem. Então, o nosso gabarito já é letra A, surrealismo. Tá? Porque suas características são representar não a realidade, mas sim o sonho. Se tem sonho aqui, daí você consegue fazer essa ligação. De longe, palavrinha-chave principal para o surrealismo vai ser sonho mesmo. Esqueci de falar, né? Essa vanguarda aqui, o nome dela vem do francês, de uma preposição que significa além, estar sobre, que é surrealismo. Quer dizer respeito à introdução de uma realidade para além da que a gente conhece. Então, essa vanguarda também trabalha com imagens imprevisíveis, automatismo, espontaneidade, figuras disformes e justapostas e ainda ilogicidade. Como eu já mencionei em outros momentos, o André Breton, depois do seu manifesto, escreveu um romance chamado Nádia, de 1928. Por sorte, está tudo esquematizado, pessoal, inclusive as datas e os anos, para quem me perguntou também. Pergunta importante, no caso, é quando é que foi o período dessas vanguardas, tá? Quando é que elas surgiram? Então, tá aí para vocês alguns exemplos de alguns anos. Bem, futurismo não dá para ser, daí sim, futurismo é do Marinetti, né? Porque essa vanguarda valoriza velocidade, máquina, o ritmo da vida moderna, os grandes centros urbanos, as cidades, por aí vai. Beleza. C. Gente, o impressionismo é uma tendência que predominou no campo das artes visuais, por isso é que não dá para ser impressionismo também, respondendo, tá? E no século XIX,
Rompia com o passado, representava a ponte entre o realismo e o modernismo. Havia a versão arte acadêmica, que preferia pela paisagem, e eles tinham preferência, né? Pela paisagem, pela natureza moderna. Por que está no seu edital da ESA impressionismo? Tô dando essa definição aqui para vocês, minha gente. É isso que pode cair na sua prova? É o que está no edital. Um de seus maiores representantes foi Claude Monet. Olha aí o período de vida dele. Ele nasceu em 1840 e faleceu em 1926. Só a título de curiosidade, já que a gente está falando de manifesto. Manifesto é um gênero textual. Tem outra obra das ciências sociais, que é Manifesto Comunista, escrita pelo Karl Marx e o Friedrich Engels. Né, minha gente? Tem a ver com manifesto também. É paradigmático, é programático. Entende? Então, solidificar as bases, né, das premissas marxistas dessa obra, tá? Mas não tem a ver com vanguarda, é uma obra ainda ligada ao materialismo do século XIX, caso vocês tenham curiosidade. Agora, a letra D nem poderia ser, né, pessoal? Como eu expliquei, então, entre essas possibilidades, não são opções de tendência. Então, primeiro, determinismo não, sequer vanguarda, mas sim uma tendência da literatura do fim do século XIX, especialmente naturalista, aquela que fala lá assim, o homem é fruto do seu meio. Lembrando que, nesse assunto que a gente estudou no segundo encontro, naturalismo, você vai encontrar outras vanguardas, né? Não é só determinismo. Positivismo, darwinismo. Olha, minha gente, com essa alternativa, eu quis induzi-los ao erro também. Eu tentei fazer a seguinte associação. Não é porque é ismo que é vanguarda. Cuidado, tá? E por fim também, não dá pra ser, gente, condorerismo, sequer uma vanguarda, mas sim se trata da terceira geração romântica. Corujinha do gabarito dessa questão, letra A de aprovação. Ai, vai ser cobrada uma abordagem atípica, né, minha gente? Obra de arte, que é pra vocês entenderem o modernismo brasileiro. Vamos estudar Tarsila do Amaral? Vamos! Bora! Beleza! Então é o seguinte, vamos aqui para a questão que pergunta o seguinte. Beleza, essa obra abaixo. Só um instantinho. Essa obra abaixo, no caso do lado, tá, pessoal? É porque lá no material estava abaixo. Considerem a obra como sendo essa imagem aqui. Foi pintada pela modernista Tarsila do Amaral, dialoga com a tradição de literatura no mesmo período, no que consiste na conquista da valorização de uma linguagem mais próxima do cotidiano. Por quê? Porque aqui, minha gente, está sendo representada roupa no varal, né? Onde é que antes do modernismo você tem essa representação? Não tem. Então, eu estou fazendo todo um preâmbulo explicando a Tarsila do Amaral, para vocês entenderem melhor a obra dela e também modernismo a partir disso. Por que na cena roupas lavadas penduradas no varal podem ser observadas, né? Acabei aqui, resumi verbalmente o que já estava aí. Nesse sentido, a tendência mencionada é, letra A, hibridismo. Gente, não é. Daí é melhor, então, partir para a resolução para vocês entenderem a definição desses termos. Na Idade Média, há uma vertente chamada hibridismo, em que há a criação de quimeras, ou seja, figuras não existentes na realidade a partir de figuras já existentes, como é o caso, por exemplo, do grifo, que é a junção de pássaro, geralmente uma águia, com um leão. O hibridismo costuma deformar essas figuras de maneira grotesca e é, pessoal, uma tendência, sabe de que movimento literário? Barroco! Eu sei que a questão está complexa, ela intencionalmente foi elaborada assim, mas condiz com aquele padrão da ESA, gente, a questão coringa. Na verdade, entre essas outras opções, estão movimentos literários que não se aplicam aqui, não tem como ser hibridismo. Para quem é aluno assinante na aula de número 02, que é quando a gente estuda barroco, tem a figura desse grifo, essas imagens mitológicas quando você junta dois seres, mas não é o caso aqui não, tá? Olha, pessoal, resumindo a cena, né? É uma paisagem, então, que você observa plantas, um rio. Então, é uma casinha simples, simplória, a gente infere isso porque não tem muitos detalhes, na beira do rio, com roupas estendidas. É bem cotidiano, tá vendo? É isso que a gente chama de prosaico. Olha que interessante, existe prosaísmo nessa obra de arte aí? Sim. Ah, professora, mas prosa não é o gênero literário? É.
Só que prosaísmo, assim como tá, pessoal, com esse ismo no final, representa uma das principais características como um todo. Daí pode ser arte visual também, porque diz respeito justamente à vida do cotidiano, à banalidade, aquilo que é mundano e não idealizado, por aí vai. Então, até agora, a letra A é errada. B, pontilhismo? Também não. Eu expliquei o que é pontilhismo na nossa revisão, mas não procede. Foi uma técnica empregada por alguns impressionistas para representar a simultaneidade. Para fazer isso, geralmente, eles costumavam usar ilusões de ótica. Ó, que interessante. C, teocentrismo? Também não, né? Teocentrismo é uma visão de mundo barroca, tem a ver com Deus ser o centro do universo e com uma arte, pessoal, que é especialmente religiosa. Tem representação da religião aí nesse quadro? Não, em nenhum elemento, a partir do que a gente explicou. Então, só pode ser letra D, prosaísmo. Olha aí, nem tinha lido ainda, mas por sorte já expliquei do que se trata. Que é para vocês não confundirem, minha gente. O prosaísmo é justamente um dos legados mais importantes que as vanguardas propiciaram para o modernismo no geral. Ele consiste basicamente na representação do coloquialismo. Palavrinha-chave para vocês irem anotando aí. E este estilo de arte produzida por Tarsila do Amaral com formas, cores e linhas simples, gente. Isso lá nas artes plásticas, caso vocês tenham interesse para a formação da bagagem cultural de vocês, é arte ingênua, arte naif. Voltando aqui para explicar melhor para vocês entenderem. Então, pessoal, porque você tem um verde que é muito verde, um azul que é assim muito puro, sabe? Cores assim bem fortes, chamativas, linhas muito simples, não é nada muito elaborado. Você vai representar a Copa d'Árvore? É, então, uma circunferência quase que perfeita. Olha aí a presença do cubismo. Formas geométricas. Está vendo como a linha, quando é reta mesmo? Então, a casa é bem retangular, por aí vai. Cubismo. Também você observa aqui, tanto é que não tem esse termo nas opções, porque senão teria que ser um dos gabaritos, que é para não confundi-los. Mas é possível de observar aí também. Tá? Então, deixa eu ver. Arte naif, arte ingênua. Por quê? Porque é quase como se tivesse sido feita por uma criança. Tem essa ideia, então, de simplicidade. A arte não precisa ser lá muito complexa para ser entendida, não mais aqui no modernismo. E aí, pessoal, muito mais importante do que gabaritar a questão é entender como ela foi feita. Então, aqui, entre as opções, eu coloquei uma série de ismos, mas nem tudo se aplica à análise da obra. Por exemplo, letra E, bucolismo, daí não, né? Gente, bucolismo era uma tendência dominante no movimento literário do arcadismo no século XVIII. É a valorização da vida campestre e da natureza. Na verdade, bucólico é uma palavra que existe em língua portuguesa, independentemente do arcadismo, e significa simples. Aí sim, é isso que eles valorizavam, tá? Corujinha do gabarito dessa questão, letra D de dado. Vamos de leitura de obra modernista, hein, pessoal? Caiu aí Oswald de Andrade, um trecho dele do Memórias Sentimentais de João Miramar. Esse romance é de que eu gosto muito, bem modernista mesmo, e a gente vai ler um capítulo agora chamado Gari do Infinito. Estão preparados? Bom, então, respondendo à pergunta, né, pessoal, se na sua prova da ESA pode vir imagem assim. Não! Olha que interessante, eu não acredito que venha. Quer dizer que a gente está indo muito além. Quer dizer que a questão é mais complexa do que deveria ser. Isso para chegar no dia da prova, pessoal, e você sentir mais facilidade. Não que a professora Luana esteja viajando na maionese, como eu expliquei na própria questão anterior. Tudo do que eu elaborei aí está se baseando ainda na tipologia da ESA, ainda aqui com grau de complexidade mais avançado. Vamos que vamos, bora que bora. Jamais é perda de tempo. Aqui é a formação de bagagem cultural. Vocês vão aproveitar isso para a sua vida. Se não for na parte de literatura, vai ser na de gramática. Se não for na de gramática, vai ser na redação como argumento de peso. Vocês sempre podem citar os escritores como exemplo, claro, né? Se tiver relação com o seu tema. Vamos que vamos, bora que bora ler capítulo aqui dessa obra do Oswald, Gari do Infinito. Gari, minha gente, é uma estação. Aí eu acho que é de ônibus. Eu não sei se esse termo se aplica a metrô, a trem também, mas enfim, é uma estação. Tem a ver com o modo de vida moderno
que já usa bastante esses meios de transporte. A ideia é essa. A ideia de movimento, e agora alguém se encaminha, se movimenta para o infinito. É uma grande metáfora, gente, para a morte. Morte de quem? O pai do protagonista, que ainda é criança, gente. Tadinho do bichinho. A criança vai passar pelo processo de luto. E aí, o trecho modernista é o seguinte. Papai estava doente na cama e vinha um carro, e um homem, e um carro, ficava esperando no jardim. Tá vendo, então, essa repetição da palavra carro? Primeiro, a mera alusão a carro, né? Já diz respeito à vida moderna, alusão à sua tecnologia. Então, isso aqui a gente enquadra dentro do futurismo, por exemplo. E essas repetições, né, minha gente? Tá vendo? Essas estruturas elípticas que se repetem. Então, o modernismo não é preocupado com estilo, não precisa ser rebuscado. Seu professor, sua professora de redação não fala assim? Na sua redação, tenda, né? Procure evitar repetição. Isso causa, isso gera a sensação de pobreza de vocabulário. E aí, gente, esses modernistas não estavam nem aí com regra. Podia repetir sim, né? Então, aqui essa menção ao carro pra gente transmite essa noção de futurismo, avançando. Levaram-me para uma casa velha que fazia doces e nos mudamos para a sala do quintal onde tinha uma figueira na janela. No desabar do jantar noturno, a voz toda preta de mamãe ia me buscar para a reza do anjo que carregou meu pai. Tá vendo? Tudo metafórico, mas para dizer que o pai da personagem, do personagem, né? No caso, João Miramar, faleceu. Aí a pergunta é, entre os estilos da vanguarda presentes no texto, o predominante é o predominante, pessoal. Quer dizer que pode ter mais de um, só que aqui sua banca necessariamente está cobrando essa noção de hierarquia. Eita que o Mário de Andrade, Mário não, desculpa, o Oswald de Andrade aqui no lado, na caricatura, veio ler as opções com a gente. Vamos ver o que procede letra A. Cultismo, pessoal. Não, sua banca aqui, no caso, vai querer induzi-los ao erro. Não é porque tem ismo no final que é vanguarda. Pelo contrário, cultismo é uma tendência barroca. Também é importante para ESA, tá? Isso a gente aprendeu no nosso primeiro encontro aqui da Operação Sargento Max Wolff. Gente, então, essa é uma tendência barroca voltada para o rebuscamento. Beleza? É a letra B, o gabarito dessa questão para os ansiosos. É cubismo. Cubismo é a principal vanguarda nesse texto, por quê? Na verdade mesmo, exatamente como a gente aprendeu lá no esquema, com os nomes que estão lá, apenas duas dessas opções consistem em vanguardas propriamente ditas, que eu vou grifar aí de outra cor no nosso slide e vou jogar um azul. Então, apenas o que está aí entre as opções de vanguarda tem cubismo e dadaísmo. Agora, entre essas ainda, minha gente, é o cubismo predominante. Por quê? Agora eu vou explicar. Não confunda o cultismo com o cubismo, é minha primeira sugestão, só porque a palavra é parecida. Depois, o cubismo é uma vanguarda do início do século XX que valorizava muito o uso de formas geométricas, a sobreposição de imagens. Lendo o texto, então você vai ter essa ideia de fragmentação. Olha aí o carro. E também um outro procedimento que é feito aqui. Ele pula de um assunto para outro, com muita facilidade, às vezes sem ligação lógica. O compromisso dele não é com essa narrativa linear, tá? Então, é o seguinte. Vinha um carro, ficava assim, sabe? Então, quase como se fossem imagens num quadro, ele tá pintando isso aqui, compondo uma colagem. Vinha um carro e o homem, o carro ficava esperando o jardim. Pronto, ruptura, fragmentação. Levaram-me para uma casa velha, sabe? Então, essa transição de um assunto para o outro, né? Esse pluriperspectivismo, esse simultaneísmo, fazem parte do cubismo e por isso é que, entre as vanguardas predominantes nesse texto, fora futurismo, podia ser também, né? Só que aí não daria para ter duas opções iguais, senão elas teriam que ser o gabarito. Então, é o cubismo predominante aí, beleza? Agora vamos explicar o resto, porque não dá para ser, por exemplo, letra C, essa expressão em francês, art nouveau. Gente, foi um estilo das artes plásticas do século XIX, na qual predominaram os arranjos decorativos com temática naturalista,
Aí naturalista no sentido de natureza, como flores e animais. Utilização de motivos icônicos e estilísticos e até tipológicos, derivados da arte japonesa e arabescos lineares e cromáticos. Essa é a definição simples, né? Mas, gente, é uma arte extremamente decorativa, tipo papel de parede. Isso é arte nouveau, não tem a representação disso no texto. Dadaísmo, não dá para ser, gente. Dadaísmo valoriza o nonsense. Olha por que não dá para ser. Não é o caso, pois aqui se entende que se trata de uma situação de luto, ainda que em linguagem metafórica. Você tem elementos suficientes no texto para inferir isso desde o título, a partir de onde eu comecei a nossa análise, tá bom? Então, pessoal, nem que seja linguagem metafórica, mas o sentido tá lá no texto, não é como se fosse sem sentido, beleza? E aí, talvez, uma possível dúvida de vocês, letra E, porque não dá para ser. Bom, esse termo a gente não tinha estudado ainda e eu aproveito a ocasião para introduzi-lo, sensacionismo. Gente, sequer se aplica à literatura brasileira, mas sim à portuguesa, olha só. Sensacionismo é como ficou conhecida a primeira geração modernista portuguesa. Não é o caso, pois Oswald de Andrade foi um escritor da primeira geração modernista brasileira. Ah, profa, pode cair assim na ESA. Vocês sempre me contestam. Pode, sabe por quê? No edital da ESA consta que você deve aprender a evolução da arte brasileira e portuguesa. E em Portugal também, tá? Corujinha do gabarito dessa questão, minha gente. Letra B, de Brasil. Deixa eu ver uma dúvida aqui. Essa repetição significa o pluriperspectivismo? Sim, nesse caso, tá, pessoal? Mais do que isso, porque se a gente for ver perspectiva mesmo, ponto de vista aqui, é o ponto de vista subjetivo do autor, é um só. Está na primeira pessoa do singular. Mas é como se ele olhasse para a realidade, como se ela fosse uma fotografia, são flashes, tá? Então, aqui essa ideia de cubismo está nessa ideia de flashes. Lá no slide do Oswald de Andrade, na revisão teórica, eu coloquei que a arte dele é fotográfica. Então, é nesse sentido, tá? Ele capta as coisas com o olhar. Então, ele vê o carro. No momento em que ele vê o carro já passou. Daí essa velocidade, tá? Eu vi um carro e um homem no carro e eu vi um carro, sabe? Daí, então, a gente consegue caracterizar isso como cubismo também. Além do futurismo, claro, só que futurismo não estava entre as opções. Então, avançando novamente, explicando mais uma vez, corrigindo o gabarito dessa questão, letra B de Brasil. E vamos avançar, né, minha gente? Vamos de questão, porque é a questão que te aprova. Vamos ler aí, Pneumotórax, do Manuel Bandeira. Vocês devem conhecer esse poema, ele é conhecido, ó. Febre, hemoptise, dispneia e suores noturnos. Olha como que ele fala de termos técnicos. Interessante porque ele está em pleno modernismo, professora. Então quer dizer que ele está sendo cientificista? Não lembra lá o naturalismo? Lembra, mas não é a função desses termos aqui. A função desses termos aqui, tá? É a seguinte, falar da vida dele. Então, gente, são termos extremamente autobiográficos. Eu não expliquei aqui o Oswald de Andrade não, desculpe, Manuel Bandeira, que é o autor desse texto. Não foi Nossa, hoje tá difícil, tá me atrapalhando. Não foi diagnosticado com tuberculose logo cedo? Pronto, pneumotórax. Esse poema representa, reflete na arte literária a consulta que ele teve com o médico, minha gente. Olha aí. Não foi lá uma consulta boa, não. A vida inteira que podia ter sido, não foi? Olha, 82 anos, se eu não me engano, que ele viveu achando que podia morrer em qualquer momento. Então isso é triste. E, pessoal, agora o modernismo. Tosse, tosse, tosse. Olha que interessante. Ele usa a própria palavra tosse repetidamente, como primeiro, se fosse linguagem coloquial. Gravem esses assuntos, porque na hora de chegar na pergunta vai ficar muito mais fácil a vida.
É na coloquialidade que a gente tende a repetir o termo, né, pessoal? Os termos. Como eu expliquei, numa redação, geralmente você tende a evitar repetição. Mas na coloquialidade, a repetição, na verdade, muitas vezes se faz necessária. Então, tosse, tosse, tosse representa coloquialidade. Além do que, a partir da própria palavra tosse, que existe em língua portuguesa, justamente porque ela está repetida, cria-se a noção de onomatopeia, figura de som para representar algo. A própria tosse, gente, como se fosse o cough, cough, cough. Não é brabo o que ele faz? É isso. De maneira aparentemente muito simples. Mas entendam que tudo isso foi planejado dentro do texto, a ocorrência, então, desses recursos. Como a onomatopeia, por exemplo, que é uma figura de linguagem que se verifica aqui. Depois, mandou chamar o médico, dois pontos. Aí, diálogo, gente, em plena poesia, tá vendo? Prosaísmo, também você consegue caracterizar prosaísmo assim. Agora sim, essa ideia de prosa, a inserção, eu diria até mesmo a invasão da prosa na poesia. Aí, gente, é literalmente a representação do diálogo, né? Entre o paciente com o médico. E ele diz assim: diga 33, 33, 33, 33. Tá vendo? Várias vezes, repetidamente, de novo. Gente, isso também reflete a própria vida do Bandeira. Então, é autobiográfico. Quer dizer que, repetidamente, ao longo da vida, ele achou que fosse morrer. No entanto, não morreu, né? Então, essa ideia de repetição, como que aquilo, então... Gente, é um trauma na vida dele, claro. Qualquer pessoa, então, que fosse diagnosticada assim, sofreria com isso. Por fim, respira. E nisso que respira, né, minha gente? Respira, mas respira mesmo. Então, olha aí. Pronto. Eu li aqui o próximo verso, que não é um verso, é uma linha pontilhada. Então, olha que interessante. É meramente a partir desse recurso aqui. Olha o que eu vou dizer para vocês. Tem ironia. É como se o eu lírico debochasse do leitor dizendo assim: entendeu o que é que eu desenhe? Porque se quiser que eu desenho. Aí ele desenha a pausa, desenha literalmente, ele usa os pontos para isso. Respire. Respira aí você, leitor, junto. Respira aí você, leitor, também, junto comigo, entende? Então é o seguinte, ele está prestes a receber um diagnóstico difícil, né? E o leitor, então, vai também ser mantido nesse suspense. Tudo isso a gente infere a partir de uma linha pontilhada, pessoal, porque também ela representa sentido aqui dentro do texto literário. A nossa análise literária também depende da interpretação do uso da pontuação. Eita, que é gramática aplicada à literatura, hein? Aí ele continua o diálogo. O senhor tem uma escavação no pulmão esquerdo e pulmão direito infiltrado. É o quê? Então, doutor, não é possível tentar o pneumotórax? Não. Curto e grosso, né? Como quem diz, não tem solução? Você que lute e a única coisa a fazer é tocar um tango argentino. Ironia de novo, né, pessoal? Como quem diz, a única coisa a fazer? Coisa nenhuma. Não tem nada a fazer, como se o plano já tivesse sido pré-determinado, o destino dele, né? Tá bom? Daí a pergunta é a seguinte: entre os temas explorados por Manuel Bandeira neste poema, o que não se verifica é letra A, mitologia clássica? É, gente, fica fácil de gabaritar quando a letra A já é a nossa resposta. Movimentos literários para os quais a temática da mitologia clássica foi importante foram os seguintes: arcadismo e parnasianismo, mas não modernismo. Pelo contrário, minha gente, nós aprendemos isso lá na revisão teórica, né? Gente, modernismo, por sua vez, tende a negar movimentos como o parnasianismo. Se a mitologia é importante para o parnasianismo, né, a gente liga os pontos nessa sequência lógica. Daí, o modernismo nega a mitologia também, tá? Beleza? Letra A já é o gabarito. Lembrando que aqui a gente tinha que marcar, na verdade, o que era errado, né? O que não se aplicava. Quer dizer que todo o resto do que está aí se aplica no texto. E aí é uma oportunidade para a gente explorar mais ainda a sua análise. Vamos nos aprofundar no que a gente já começou ali no slide anterior.
Beleza, minha gente, olha que interessante, né? Essa nossa ideia contemporânea de cancelamento. Vocês acham que os modernistas estavam preocupados com cancelamento? Não estavam, não, estavam nem aí. O público que se dane, eu vou mesmo é publicar minha arte do jeito que eu quiser. Daí, gente, o experimentalismo, tá? Como consta na letra B. Então, a gente já parte do pressuposto de que tudo tá certo. Melhor e logo para a resolução, para vocês entenderem como é que esses assuntos são verificados lá dentro do texto. Gente, no caso, há um experimentalismo na forma. Pela primeira vez, então, num poema, você começa a brincar com pontuação daquela forma. É um verso inteiro, então, só de ponto. O poema se associa muito ao prosaísmo, como diálogo do cotidiano, porque tem viés autobiográfico. Aí eu vou avançando com mais rapidez, porque tudo isso a gente já resumiu verbalmente. Apesar de viver com esse espectro da morte, o Bandeira morre com 84 anos, me retificando, eu havia falado 82, né? Em 1968, no Rio de Janeiro, tá? C, cientificismo, olha que interessante. Atenção especial aqui para essa palavra, que eu vou até grifar de azul, de outra cor. Ah, prova, você marcou como certo, tem isso no poema? Sim, mas não é uma tendência do fim do século XIX? É, surgida lá, gente, mas nada impede que outros autores, depois disso, continuem a utilizá-lo. Por exemplo, Euclides da Cunha, em 1902, na obra Os Sertões, também usa cientificismo. Por exemplo, o Augusto dos Anjos, um poeta pré-modernista brasileiro que escreveu a obra Eu, em 1902, publicou no caso, usa cientificismo. Gente, Manuel Bandeira também, mesmo sendo modernista, pode usá-lo, como a gente viu. Então, tá? Até mencionei o Augusto dos Anjos aí, né, na resolução. No caso, também está presente nesse poema, especialmente no emprego do vocabulário técnico, como a gente constatou mais de uma vez. Olha aí o Manuel Bandeira do lado, minha gente. Ele veio ler a resolução com a gente. D, pessimismo e depois ironia trágica. Nós também observamos estes assuntos lá no poema da seguinte maneira. Gente, a mera repetição de termos indica uma vida cuja rotina evidencia um certo cansaço, uma visão desesperançosa diante da doença. Tosse, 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 33, 33, 33. Essa repetição também, né, pessoal, indica desgaste, algo que vai se cansando, algo que vai se resignando. E esse último verso, inclusive, alude à idade com que a figura bíblica de Jesus Cristo morreu. Ainda tem essa análise lá, né? Como se fosse um presságio. Por que falar exatamente 33, sabe? É o nome, é um número simbólico. E por fim, gente, tem ironia trágica, especialmente ali no final, claro. Aquela alusão ao tango argentino, como quem diz não tem o que fazer, beleza? Gente, é como se para aquela doença específica não houvesse cura ou remédio possível, apenas a morte. Beleza? Corujinha do gabarito dessa questão, letra A de aprovação. Vamos que vamos, bora que bora, minha gente. Olha só a leitura aí de Makunaíma, a partir daquele capítulo Muiraquitã. Eu super sugiro para vocês, gente, ver aquele filme do Makunaíma, da década de 60, do século 20, se não me engano, 1960, por aí. É um barato, eu adoro essa obra, sou suspeita para falar, tá? Então, hashtag Corujinha também se diverte. E é bom, né? Sugerir filme antes da prova ajuda a relaxar. Corujinha do... Aprendendo e se divertindo. Criando aqui uma nova, hein? Uma hashtag nova. Leia o trecho, gente. Leia o trecho do capítulo Muiraquitã de Makunaíma, um herói sem nenhum caráter de Mário de Andrade, para responder à questão. Muiraquitã é um termo indígena que representa um amuleto para o Makunaíma. Em determinado momento desse romance, Makunaíma, que é um romance da primeira geração modernista, publicado em 1928, o protagonista Makunaíma perde esse, amuleto. Fica preocupado, não sabe o que fazer. E esse amuleto protege, sobretudo, do seu arquirrival gigante Piaimã, esse aí com qual o trecho começa. Portanto, vamos à leitura. Piaimã possuía orelhas furadas por causa dos brincos. Enfiou uma perna do rapaz na orelha direita, a outra na esquerda e foi carregando o moço nas costas. Atravessaram o parque e entraram na casa.
bem no meio do hall de acapulco mobiliado com sofás de cipó titica, feitos por um judeu alemão de Manaus. Olha aí, antropofagia, minha gente, mescla. Globalização, é possível? Sim. O Brasil já estava se modernizando. Olha a brincadeira com a linguagem, né? Termo estrangeiro, hall, escrito assim, propositalmente de forma errada, que é para debochar dos gringos. Gente, para quem não aprendeu ainda antropofagia, e olha como então esse termo se aplica na prática aqui quando a gente começa a ler literatura. Gente, ele não precisaria dizer nada disso, no entanto, ele diz mesmo assim, porque ele quer ressaltar esses aspectos. Essa mescla, gente, essa bagunça. Então, na sua sala tem, né, algo que é produzido made in China, made in Brazil, made in não sei das quantas, made in não sei onde. Olha aí. É o móvel produzido pelo judeu alemão de Manaus, entendem? Depois, se viu um buraco enorme tendo por cima um cipó de japeganga feito balanço. E, além disso, os móveis também podem ter... podem ser feitos de matéria-prima indígena. Olha que interessante. A mescla também, antropofagia mais uma vez. Piaimã sentou o moço no cipó e perguntou para ele se queria balançar um bocado. Frequentemente na obra, então, aparece esse termo, essa expressão se, tá, pessoal? Tem várias significações para isso dentro da obra, não é meu objetivo aqui explorar todas elas, mas nesse trecho que caiu, representa especialmente coloquialidade. Ele está se estendendo para além do que devia, está até descrevendo muito, ele vai lá e mete um si, exatamente como a gente fala na coloquialidade, não é? Quem é que para falar se? Ninguém pronuncia assim, tá? Se queria balançar um bocado, o moço fez que sim, Piaimã balançou. Olha, minha gente, esse balançou, de novo, coloquialidade. Assim mesmo, dois verbos juntos, sem pontuação nenhuma, que é para ser mais fluido, que é para ser mais espontâneo. De repente deu um arranco, japeganga tem espinhos entraram na carne do chofer e principiou a escorrer no sangue no buraco. Chega! Já estou satisfeito que o chofer gritava. Baiança! Baiança que vos digo, secundava Piaimã. Gente, é a antropofagia aqui também em outro nível. No caso, vou até grifar de verde, o da linguagem. Ah, não, desculpem. Não é baiança, é balança. Apaga o que a profa falou aí. Tá? Por último, me retificando, melhor é avançar. Continuando, sangue escorrendo, a capora. Olha aí. Folclore, gente, caipora. O Mário de Andrade não é aquele que entende de cultura? Pronto, isso se observa dentro da obra a partir da representação do folclore. A caipora, companheira do gigante, estava lá embaixo do buraco e o sangue pingava numa tachada de macarrão que ela preparava para o companheiro. O rapaz gemia no balanço. Ah, se eu possuísse meu pai e minha mãe ao meu lado, não estava padecendo nas mãos deste malvado. Malvado que é o gigante Piaimã. Agora, presta muita atenção no macarrão, hein, minha gente? É o seguinte. Gigante Piaimã, Venceslau Pietro Pietra, é um chileno que trabalha em São Paulo, que também representa a antropofagia e é o arquirrival do Macunaíma. Nessa passagem aqui, eles vão para casa do Piaimã, que está tentando, então, aniquilar. Tem essa ideia de aniquilamento aqui também. O Macunaíma. Como que ele faz isso? Jogando o Macunaíma, gente, numa panela inteira de macarrão. Olha que interessante. Daí isso de ser jogado numa tachada de macarrão. Então, Piaimã deu um arranco muito forte no cipó e o rapaz caiu no molho da macarronada. Venceslau Pietro Pietra foi buscar Macunaíma. O herói já estava se rindo com a criadinha. Gente, e Macunaíma vai se deter por causa disso? Não! Ele aproveitou que estava lá na casa do cara, do ricaço, lá na mansão, e aí foi ter relações com a criadinha. Estava se rindo com a criadinha, né, pessoal? Tava de fofoquinha, tava de brincadeirinha, tava então de flerte, beleza? Tava então de paquerinha com a criada, pronto. Daí, minha gente, esse uso irônico do diminutivo. Tava
tava aproveitando então para se aproximar dela, sabe? Olha aí, o que poderia então ser uma situação bem trágica é que ele tava levando nada disso a sério, né? O gigante falou para ele: vamos lá dentro? Makunaimi estendeu os braços sussurrando e ainda debocha. Ai, que preguiça! Não é um lema dele? Ele fala isso já desde o início do livro. Bom, a partir da metáfora de cair no molho da macarronada, o que se representa é, vamos ver, letra A, desigualdade? Não. Há miscigenação étnica em Macunaíma, mas nesse trecho particularmente não é a desigualdade o aspecto mais predominante. Desigualdade assim também muito geral, não dá para saber se é desigualdade social, étnica, fica assim um termo muito jogado. Então, um cuidado que eu sugiro sempre vocês terem é com essas generalizações, como na letra A. B, gente, antropofagia. Cuidado, é isso que eu queria cobrar de vocês aqui. É o principal, é o predominante, é o que se destaca, é o que se sobressai. Na lógica da primeira geração modernista, minha gente, tá? Porque a antropofagia significa uma tendência da cultura brasileira desse período em se distanciar das suas heranças eurocêntricas, muitas vezes a negando, numa tentativa de afirmar sua própria. Nesse sentido, por que é que tem antropofagia? Aí eu vou explicar. Gente, né? Maldade falar de macarrão nessa hora, eu tô com fome também. Engolia-se o que era estrangeiro, de modo a incorporá-lo. No caso, a mistura de culturas, pois a macarronada é um prato típico italiano. Olha que interessante, eu vou falar uma curiosidade aqui para vocês. No filme lá do Macunaíma, que eu sugeri, eles nem colocam macarronada, né? Eles fazem uma adaptação e colocam lá feijoada, que é para ficar mais brasileiro, né? E eu me lembro muito bem, é uma cena marcante do filme, é uma piscina de feijoada. E aí tem uma Macunaíma em cima dela balançando no cipó. Ficou muito bem representada essa cena, estão de parabéns, pessoal. Galera desse filme. Ser tropicalismo não dá para ser, por quê? O tropicalismo, gente, cuidado, parte da mesma premissa antropofágica. Então, uma vez introduzida uma tendência, como antropofagismo, depois ela pode ser usada em movimentos posteriores, como é o caso. Mas em outro contexto, gente, o tropicalismo veio depois. É uma tendência musical surgida na década de 60 do século XX, em que se destacam intérpretes como Caetano Veloso, Gilberto Gil, por aí vai. Olha, então aqui na verdade eu tentei induzi-los ao erro a partir de um anacronismo. Não tem como ter tropicália na primeira geração modernista, entendem? Olha por que não dá para ser a letra D, né? Uma possível dúvida de vocês. Anarquia. Ora, há absurdos aí, gente, mas não se relacionam com essa metáfora. Essa especificamente de cair no molho da macarronada. Não anarquia no sentido de não ter nenhum governo, né? Porque isso de cair na macarronada até que tem certo sentido aí, né? O de. É o gigante, o rival, tentar sobrepujar o seu inimigo. E letra E, heroísmo também não, pessoal. Pelo contrário, embora no título da obra Macunaíma seja aludido como herói, ele é um verdadeiro fanfarrão, associado à tradição do pícaro, gente, tá? Que significa, então, uma personagem que é cômica e burlesca. Olha, então não à toa antes. Desculpem. Então não à toa, né? Macunaíma, na verdade, é caracterizado como anti. Herói é o contrário. Herói tem preguiça? Herói fica lá de papinho com as criadinhas? Herói foge do combate, foge da luta? Não foge, não, pessoal. Herói é guerreiro, beleza? Corujinha do gabarito dessa questão, letra B de bola. Deixa eu fazer um combinado aqui com vocês, então deixa eu avançar mais um pouquinho. Então, nós vamos iniciar o nosso próximo e último bloco, não só dessa aula, como também de toda a Operação Sargento Max Wolff. Então, prestem muita atenção, tá? Vamos fazer assim, deixa eu só passar a teoria do próximo bloco e antes de a gente ir para as questões, a gente faz aquele nosso intervalo. Então, agora é só uma breve troca de blocos. Logo mais nós retornamos, não saiam daí. Questão de um minutinho só, tá? Vou acionar uma vinheta aqui e logo mais nós nos reencontramos.
ajudou nisso, porque às vezes, putz, acabou a aula, aí eu, tô cansado. Mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou pra casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou a professora Luana, uma das professoras de português aqui do Estratégia. E agora nós vamos dar continuidade à nossa operação Sargento Max Wolff, falando desses temas aí. São vários, hein? Então vamos com calma. Geração de 1930, mais conhecida para os íntimos como segunda geração modernista, a de 45, que é a terceira, e as tendências contemporâneas. Ou seja, minha gente, literatura viva sendo produzida hoje, literatura, então, contemporânea, beleza? Bom, então, avançando aqui nesse slide, o que eu tenho de mais simplificado para passar para vocês sobre modernismo é o que está aí nesse esquema, para vocês entenderem. Modernismo no Brasil, didaticamente, é dividido em três gerações. A primeira a gente já viu no bloco anterior, que é a de 22, que é, então, uma geração que costuma ser ligada às vanguardas e ao experimentalismo. Gente, qual é a principal proposta deles aqui? Inovar, impactar, não é assim? Então, tudo isso a gente já aprendeu, apenas revisando. Depois, a segunda e a terceira, que a gente vai estudar em sequência. Então, pessoal, essas gerações se diferenciam entre si aqui pela datação histórica, tá? A segunda vai ser a geração de 30, a terceira a de 45. A segunda, por sua vez, vai apresentar o romance de denúncia social e crítica, beleza? Então, se tem algo que predomina aqui, vai ser justamente esse cunho social e crítico, minha gente. Isso não à toa, é porque era uma galera que estava vivendo entre guerras. Logo depois ali, um aninho depois, gente, a quebra da Bolsa de Valores lá em Nova York, o que causou vários problemas, entre eles uma onda de suicídios, né? Inflação lá nas alturas, foi justamente também a inflação lá na Alemanha, não só, claro, simplificando assim, parece reducionista demais, mas lá na Alemanha, então, com essa inflação muito alta e o povo muito indignado, sofrendo, então, várias situações como fome, desemprego, né, minha gente? Tudo isso fez com que o povo fosse se encaminhando, então, para as tendências totalitárias, tá? Então, tem tudo uma explicação, tem tudo um motivo de ser. Gente, representantes aqui dessa segunda geração, na verdade, um que está aí no slide é o Carlos Drummond de Andrade, na poesia. Ele que está tirando foto aí com a nossa corujinha estratégica. Da primeira geração, a gente já viu autores, né? Então, estou mencionando agora o que a gente vai estudar em seguida. E a terceira geração, gente, que é mais madura, mistura as duas anteriores. E eu sempre gosto de pensá-la como um momento de aperfeiçoamento da técnica em que vão aparecer outras tendências, entre as quais o regionalismo. Mas não é todo autor que usa regionalismo. Um exemplo do que usa é o Guimarães Rosa, mas também vai ter a Clarice Lispector. A Clarice Lispector na tendência indianista, tá bom? Indianista não, desculpem, intimista. Gente, então alguns tópicos aqui da literatura contemporânea. Eu não me recordo se eu trouxe isso aqui no slide, acho que sim. Então eu só vou esquematizado mais à frente. Então, só vou passar brevemente aqui por esses tópicos, porque depois, então, nós vamos aprofundá-los. Como cultura de massa, presença, então, da televisão, dos celulares, das redes sociais, daí também a presença de meios digitais, formas breves, minha gente, que é para contemplar o público. É do interesse do público que essas formas sejam mais breves e não mais longas. Memorialismo, que pode aparecer em alguns autores, que é a tendência, então, de se voltar para o passado, para sua experiência pessoal. Aí, tendências à parte como poesia marginal e concretismo, isso na poesia, né? Então, a poesia marginal é quando artistas publicavam suas próprias obras, né? Chegando a publicá-las por panfleto, gente, porque era a época do regime militar. Então, alguns deles estavam sofrendo com a censura. Aí, o concretismo tem a ver com a poesia também, gente, é a poesia visual, olha que interessante.
Então, você quer falar do tempo, por exemplo, o seu poema assume forma de ampulheta. Tudo aqui, então, no concretismo tende a ser visual. O lema deles é esse mesmo. Verbe, voco, visual. Eles misturam verbo, som, poesia, tudo junto. E lugar de fala, né? Quer dizer que é importante que minorias agora comecem a falar se antes não falavam ou se falavam, falavam pouco. Gente, então melhor estudar aqui o modernismo da seguinte maneira, né? Abordando então as gerações por meio de gêneros. Entendam que agora, né, cada vez mais a gente vai entrar em nichos específicos, subdividindo os nossos assuntos. Então tem o assunto geral que é modernismo, esse movimento artístico-literário do século XX. Aí aqui no Brasil temos a geração de 30, que é a segunda. Nessa geração, então, predominantemente, foram produzidos os dois gêneros aí, poesia e prosa. E daí cada um a sua maneira, tá, pessoal? Então, uma forma, né, que a banca tem, então, de explorar modernismo é justamente assim. Ou ela explora elementos que são em comum ou elementos que são contrários. Isso em todas essas perspectivas. De uma geração para outra, tá? Ou então, até mesmo na mesma geração, mas de um gênero para o outro, por aí vai. Então, na poesia de 30, você observa a presença de traços de pessimismo e individualismo. Isso não é à toa, gente. É por causa do entre-guerras. Tudo tem um motivo de ser. Então, imaginem vocês o indivíduo vivendo aqui nesse período. Ele estava preocupado, no mínimo, né? Daí, minha gente, também, eles atirarem para vários lados. Por exemplo, se você está preocupado, pode ser que a sua poesia se torne mais espiritualista, com temáticas filosóficas e religiosas. Pode ser. Ah, professora, como um todo? Não, estou falando de assuntos no geral que podem ser verificados aqui. Crítica social analisando a realidade com profundidade, a vontade de ruptura formal é menos profunda, pois acaba uma estética dada na primeira fase do modernismo. Agora, aqui dentro, ainda mais outras subdivisões como pode ser, né? Nem sempre. Neossimbolismo, neoparnasianismo. Aí, exemplos de nomes de autores. Gente, Vinícius de Moraes, Cecília Meirelles e Murilo Mendes, no neossimbolismo. Ah, professora, então esse neo significa o quê? A gente já viu isso antes. Prefixo grego que denota revitalização, né? Reaparecimento. É nesse sentido aqui. Então, quer dizer que essa galera, se é chamada assim, tende a retomar movimentos literários anteriores. Sério, professora? Serião? Real, minha gente, juro pra vocês. Em pleno seio do modernismo, tem gente retornando ao passado. Isso é possível aqui nessa segunda geração, tá? Então, tem o neossimbolismo e o neoparnasianismo na poesia. No neossimbolismo, destacam-se autores como Vinícius de Moraes, Cecília Meirelles, Murilo Mendes, tá? E no neoparnasianismo, por sua vez, Carlos Drummond de Andrade e João Cabral de Melo Neto. Mas isso dizendo o seguinte, não como um todo, pessoal, e às vezes nem na mesma obra do autor como um todo. Carlos Drummond de Andrade só é parnasiano, por exemplo, quando ele adere a formas fixas, quando ele escreve sonetos, tá? Ele tem vários sonetos, então, por exemplo, Legado, Remissão, Oficina Irritada, estes aí vocês encontram em, claro, Enigma, uma obra dele da maturidade, tá bom? Para vocês também que me perguntaram sobre nome de obras aqui no modernismo. Convém saber as mais importantes como essas. Gente, na prosa, por sua vez, vai ter temas ligados à realidade nacional, especialmente preocupada com as mudanças sociais e políticas do período. Aqui vai ter romance documental ligado aos fatos. Olha, se na poesia, por sua vez, aparece esse tal de neossimbolismo e também de neoparnasianismo, quer dizer que essa tendência aqui agora também foi chamada, sabe do quê? Neorrealismo. Ora, professora, mas não é exatamente lá as características que a gente estava aprendendo lá naquele quadro comparativo do realismo? Sim, daí o nome de novo, neorrealismo, tendência a retomá-lo. Bom, aqui pode ter também prosa regionalista, que são livros sobre regiões afastadas dos centros urbanos. Olha como que é importante, dois tipos de regionalismo se destacaram aqui, duas regiões, na verdade, né? Não só o Nordeste, mas também o Sul, como Érico Veríssimo, logo aqui embaixo. Beleza?
Deixa eu só concluir o raciocínio desse esquema, depois eu já respondo a dúvida, só um instantinho. Então, tem denúncia social e crítica à experiência de pós-guerras, não, desculpem, entre guerras, como eu expliquei. Postura grave diante do mundo, como reagir diante das dores do mundo, é sempre uma pergunta que eles se faziam. E nesse romance de 30, como ficou conhecido, se destacaram autores como Graciliano Ramos, posso mencionar obras de todos eles, né? Como, por exemplo, Vidas Secas, São Bernardo, Angústia, Raquel de Queiroz com a obra O 15, em que ela vai falar de uma seca muito forte que teve no Nordeste no ano 15, de 1915. José Lins do Rego, minha gente, com um romance chamado Fogo Morto. Fogo Morto é um regionalismo para engenho desativado. Ele vai falar do engenho de Santa Fé. José Américo de Almeida com A Bagaceira. Jorge Amado, gente, com Capitães de Areia. E Érico Veríssimo com O Continente, que é uma trilogia transformada, né, em filme que se chama O Tempo e o Vento. Que eu recomendo para vocês, hein, pessoal? Filme bom também, se eu não me engano, com a atuação lá do Thiago Lacerda. Tá bom? Daí tem uma dúvida que é a seguinte. Vamos que vamos, bora que bora. Me perguntaram assim, vamos lá. Profa, qual que é aquele conhecido como engenheiro da palavra, alguma coisa assim? O João Cabral de Melo Neto, pessoal. Se é engenheiro, tem a ver com forma, né? Neoparnasiano, tudo bem? Beleza? Vamos que vamos, bora que bora. Até nesse slide, né? Acredito eu, então vamos avançar. Vamos falar da terceira e última geração modernista para depois entrarmos na contemporânea, pessoal. Principais características aqui vão ser poesia. Na poesia, no caso, a poesia foi um gênero menos explorado nesse momento. E aí, gente, vai representar a transição, término das guerras, início da era contemporânea. Transição também para a Guerra Fria, por exemplo. Porque é o término das guerras, gente, propriamente ditas, né? Mas teve a Guerra Fria, que foi uma guerra ideológica. Que mais? Como eu disse, concretismo com a poesia verbo e vocal visual é meio que o lema deles, pessoal. Já expliquei do que se trata. Essa assimilação que o poema faz da forma e do tema do qual ele fala, beleza? Então, minha gente, exemplo de poetas concretistas foram Ferreira Goulart e os irmãos Campos, tanto Augusto Campos, né, quanto Haroldo de Campos. Gente, o Augusto tá vivo, passa bem, obrigada, cheguei a conhecê-lo pessoalmente. Conheço também a neta dele, hein, a Raquel Campos, gente, que estudou comigo na Universidade de Brasília. E por fim, prosa, aqui nesse período é interessante também entender, hein? Olha só, há três tipos de prosa diferentes predominantes no período. E por tipos, estou falando de tendência. Quer dizer que convém estudar autor e obra? Sim, porque pode ser que varie. Mas nem sempre, pessoal, essas tendências não se excluem entre si, a não ser a urbana e a regionalista, que daí são temáticas diferentes, entendem? Agora, você pode ter a prosa urbana junto com a intimista? Sim. Então, na prosa urbana é aquela, né, que se passa nos espaços da cidade. Destaque para Lígia Fagundes Telles, que é a principal escritora aqui. Ela vai escrever uma obra chamada As Meninas, mas ela escreveu uma reunião de contos chamado. Na verdade, ela escreveu um conto chamado Seminário dos Ratos, que depois foi transformado numa reunião de contos, vários outros com vários nomes. E o livro ficou conhecido como Seminário dos Ratos. E essa obra é obrigatória no ITA 2022, hein, minha gente? Exemplo aí de como esses assuntos podem cair nos concursos militares. A prosa intimista, por sua vez, vai explorar temas de ordem, do psicológico, do subjetivo. Olha que interessante. Aí, minha gente, pensa temas humanos e suas relações. Clarice Lispector é um grande exemplo aqui. Ela que escreve obras como A Hora da Estrela, Paixão Segundo GH, Água Viva, é escritora extremamente intimista e subjetiva. E olha que interessante, A Hora da Estrela se passa no Rio de Janeiro. Então é o exemplo de prosa tanto urbana quanto intimista para explicar mais uma vez que essas tendências podem dialogar entre si. Outra questão importante aqui dessa braba que é a Clarice Lispector. Vou até colocar de outra cor, vou jogar um azul. E escrever de roxo. É a técnica literária que ela usa.
para representar a mente da personagem, né? Porque então ela é intimista, psicológica. Ela vai. Peraí, cadê o roxo? Então ela vai usar uma técnica chamada de fluxo de consciência. Eu tô falando do automodernismo. É isso que eu quero me referir quando eu digo aperfeiçoamento de técnica. Preciso foi que a gente chegasse só nessa terceira geração para os artistas começarem a implementar estes assuntos, essas técnicas aqui, tá? Então, o fluxo de consciência é quando você dá vazão ao pensamento da personagem, tá? A linguagem se torna verborrágica, as coisas não precisam fazer sentido, não precisam estar na ordem, porque tudo se passa na mente da personagem, tudo bem? E aí, por fim, na prosa regionalista, pensa a vida no campo e no interior. Mantém ainda traços do português regional e as variantes do português, gente. Então, sua banca pode explorar variação linguística a partir de uma obra literária como essa. Exemplo aí de longe vai ser Guimarães Rosa, que escreveu, entre outras obras, Grande Sertão Veredas e Sagarana, que é uma reunião de contos. O Grande Sertão é um romance, né? Bom, minha gente, esse slide concatena tudo que a gente precisa saber de mais importante sobre o modernismo, aproveitando a ocasião para fazer uma revisão geral. Então, se liga no esquema. Rompimento com tradicionalismo começa assim, não é? Influência das duas grandes guerras depois, crítica social, regionalismo, mas não como um todo. Daí é uma das tendências, como eu expliquei. Ela pode ser observada ou não. Experimentações artísticas, tanto na forma da escrita quanto nos conteúdos abordados, valorização do cotidiano e do popular, presença do humor e da ironia. Então, pessoal, sua banca pode explorar efeitos de texto a partir do modernismo. Por sorte, a gente resolveu questão e leu literatura e analisou trecho, né? Porque eu dei exemplos. Então, não é o que vocês estudam lá na gramática, efeitos de texto? Olha aí. Um deles também, no caso, pode ser a paródia, a imitação a partir da matriz original. Isso aqui costuma despencar em se tratando de temas. Opa! Em se tratando de temas do modernismo. Eu quis escrever paródia. Isso que dá a falar e escrever ao mesmo tempo, né? Só um instantinho, sem problemas que eu corrijo. É rapidão. Depois, gente, para finalizarmos e irmos para a contemporânea. Revisão crítica da cultura brasileira e formação do Brasil, valorização de aspectos psicológicos internos, mas daí também nem sempre, né? Porque o que eu vou grifar aqui em cima de roxo, colocando então o asterisco para vocês lembrarem, são tendências, o regionalismo e esse intimismo, tá? Quer dizer que podem ser verificados ou não. Tudo bem? Beleza, pessoal. Tira print desse slide porque ele é importante, além do que a gente vai avançar, né? Vamos que vamos, bora que bora chegar aqui na contemporânea, minha gente. Olha que interessante. Chegando aqui, eu coloco logo de cara que é para desestabilizá-los esse estrangeirismo em francês. Literatura contemporânea, que esquecer. Já ouviram aquela música, né? Psycho Killer, que esquecer? Mamá, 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 mamá. Então, pessoal, brincadeiras à parte, né? O próprio slide da professora Luana já explica, a partir do título, que uma das principais características contemporâneas mesmo vai ser o estrangeirismo, a globalização. Isso por conta do que a gente vai ver logo em sequência. Então, se prepara. Prepara o coraçãozinho aí, porque tudo aqui tende a ser novo? Novamente, se já era novo lá no modernismo, agora a gente continua essas noções. Agora você tem novas regras, novas técnicas, novas perspectivas, não é assim? Olha aí, chama atenção para o uso desse adjetivo novo aqui de novo, sendo redundante para ficar mais enfático. Bom, a partir então desse primeiro esquema. Novas regras. Então, pessoal, quer dizer que chegando aqui você tem que fazer o quê? Desaprender tudo que você aprendeu. Gramática, sintaxe, pontuação, porque as regras aqui não precisam ser necessariamente as mesmas. Ah, professora, quer dizer que a gente não precisa saber? Claro que precisa. Cuidado. Não é como se a gente
fosse negligenciar esse conhecimento, o conhecimento não se perde, né, pessoal? Se transforma e se aproveita. Então, o que que acontece? Esse conhecimento, você pega esse conhecimento e faz, sabe o que com ele? Engaveta. Deixa ali de lado rapidinho, porque aqui pode ser que o poema venha todo sem pontuação, venha todo quebrado, sem sintaxe, comece tudo fora de ordem, não tem mais letra maiúscula, por exemplo, né? De situações que podem ocorrer aqui na literatura contemporânea. Depois, gente, novas técnicas. Então, os discursos podem vir misturados, e por discurso eu estou entendendo aquilo que vocês estudam lá na gramática, discurso direto, indireto. É uma bagunça, pessoal. Pode ter mescla aqui. Podem ter tendências misturadas no plural. Por isso é então que a gente está. Por isso é que a crítica literária considera a literatura contemporânea como tendências contemporâneas no plural. Porque daí podem ser várias, múltiplas, variadas e até mesmo no mesmo texto, no mesmo autor. E os estrangeirismos, como eu expliquei a partir do próprio título do slide, isso aqui tem um motivo de ser. É porque o mundo agora é muito globalizado, né? Então, as margens são tênues, pessoal, por conta dessa abolição de fronteiras logo aí no próximo tópico. E não só metafóricas, porque aqui você tem mais liberdade, mas sim também físicas, geográficas. Então, quer dizer que o mundo é globalizado, quer dizer que a gente viaja mais e é passível de ter na literatura contemporânea justamente a representação desse trânsito cultural. Exemplo, Milton Hatoum, que está vivo, passa bem, obrigada. Ele é, gente, um refugiado libanês, então ele vai falar dessa situação. Olha que interessante. Por isso que agora você tem novas perspectivas também. Quer dizer que você começa a apresentar mais intertextualidade, que é aquele efeito de texto a partir do qual você estabelece diálogos de todo e qualquer tipo, pode ser o cultural também, como expliquei. E aí o lugar de fala, gente? Então, melhor maneira de se explicar isso aqui é avançar para o próximo slide, para vocês entenderem aí melhor a literatura brasileira contemporânea. Tá bom, pessoal? Isso aqui tudo eu já introduzi anteriormente em um dos slides aí, voltando atrás um pouquinho só, mas agora eu aproveitei a ocasião para resumir isso em forma de esquema. Esquema, pessoal, que fica mais fácil de vocês entenderem, que fica mais fácil de vocês visualizarem, é o seguinte: é esquema que vocês querem, é esquema que vocês vão ter, pessoal. Se liguem aí agora nas principais características da literatura brasileira contemporânea, que pela crítica literária começa a partir de 1960. Até quando, profa? Até hoje e além. Não acabou? A gente ainda está produzindo mais ou menos nessas mesmas tendências aqui, ó. Quais? Então vamos explicá-las melhor. Cultura de massa, então quer dizer que tem influência do cinema e da televisão, intimamente ligadas à ideia de consumo. Ora, pessoal, porque a literatura, ela se insere agora nessa lógica também mercadológica, né? Não à toa, então, a gente tem toda uma ideia aqui que é a de a literatura se adaptar às editoras, ao mercado, não é? Os livros são vendidos, por aí vai. Mas isso aqui surge lá atrás. Por exemplo, com a Tropicália, a partir dos festivais que eram transmitidos pela TV. Já viram lá, então, Caetano Veloso com a música dele Adoro, Alegria, Alegria, né? Caminhando contra o vento, sem lenço e sem documento, no sol de quase dezembro. Eu vou. Ele, gente, cantou essas músicas lá nos festivais, né? Ele, Chico Buarque, por aí vai, é uma galera aí desse naipe, pouca coisa, imaginem só vocês. Gente, na literatura contemporânea tende a haver mais formas breves. Tanto na poesia Kwaikai, Aikai é uma forma de poema, aquele lá pequenininho, gente, com três versos, é um terceto só. Quem costuma usá-lo bastante vai ser uma escritora chamada Alice Ruiz. Quanto na prosa, então, em vez de romance, dá-se preferência por contos, crônicas. Xê, minha gente, mas é muita gente para abordar, posso falar de Caio Fernando de Abreu, Dalton Trevisan, né? Quem mais? Rubem Fonseca, Lia Luft, que já caiu então na sua prova da ESA, e por causa disso eu vou escrever o nome dela aí no lado do slide.
Lia Luft, que é tradutora também. Conheço essa autora pela tradução dela. Gente, isso tem um motivo de ser. Por que é que agora as formas vão ser cada vez mais breves? Elas já eram, né? Lá no modernismo, por exemplo, Oswald de Andrade escreveu poema piada. Mas aqui agora, cada vez mais. Porque o público leitor tem desinteresse por prolixidade e falta de tempo, tá? Meios digitais vão ter muita influência aqui também, pela presença das redes sociais, os insta-poetas, que primeiro começam a publicar no Facebook, tá? E depois é que começam a ser editados, então tem esse movimento inverso. Como exemplo, eu posso mencionar, né, Textos Cruéis Demais para Serem Lidos Rapidamente. Vocês lembram disso? Fabrício Carpinejar, Rupi Kaur. Então temos celebridades assim que primeiro surgem da internet. Isso motivado pelas TICs, as tecnologias de informação e comunicação. Então, tem toda uma forma nova de escrever literatura, porque você está lidando com uma linguagem que pode ser abreviada. Sabe? Tudo que a gente escreve, por exemplo, no WhatsApp. Já vi, inclusive, pessoal, uma vez eu fui. Curiosidade, né? Isso me ocorreu agora, mencionando para vocês. Compartilhando aqui com vocês. Uma vez eu fui no evento lá na Unicamp, onde eu faço meu doutorado, e aí teve uma apresentação em que a pessoa falou uma coisa muito nova, muito curiosa. Que é a seguinte, a tradução de Shakespeare para jovens modernos, contemporâneos, jovens, minha gente, que estão o tempo inteiro na internet. Como é que você faz Shakespeare de 1600 se tornar interessante para essa galera hoje? Então, uma tradução, claro que adaptada, é fazer o seguinte: você escreve lá o diálogo de Julieta e de Romeu, ou então qualquer obra do Shakespeare que seja, por meio de emojis, tá, pessoal? Então, só vou escrever aí essa coisa do emoji, que é para vocês então lembrarem. Sabe meme? Uma vez então me perguntaram se meme pode ser considerado literatura. Ora, pessoal, não é um tipo de linguagem expressa com significado? Então, sim, é um tipo de literatura só que contemporânea. Uma vez eu vou escrever também meu manual de literatura, pessoal, e eu vou incluir até mesmo o meme, vocês vão ver, né? Vocês não perdem por esperar, eu ainda vou fazer isso em vida. Gente, então aqui na literatura brasileira contemporânea, né, retomando os tópicos porque eu me estendi, você tem memorialismo com a tendência de retornar, desculpem, retomar a experiência pessoal um momento melhor do que o presente. Por exemplo, a presença de diários. Tá aí, então, mais um exemplo no caso. Quarto de despejo, diário de uma favelada da Carolina Maria de Jesus. E por fim, lugar de fala, minha gente. Então quer dizer que minorias que antes não falavam, agora passam a falar. Importância da resistência lá no regime militar. Tem toda uma arte envolvida nesse processo. Chico Buarque, que escreve Cálice, por exemplo. Nessa mesma lógica, a gente pode mencionar a canção de protesto. Só para renovar um pouco os assuntos, porque sobre poesia marginal eu já falei com vocês, né? Então, aqui no lugar de fala, eu posso mencionar como autoras contemporâneas importantes, Djamila Ribeiro, que tem um manual, um pequeno manual, um breve manual de antirracismo. É, na mesma linha dela, então, a Conceição Evaristo, que eu conheço pessoalmente, escreveu Olhos d'Água, tá, minha gente? Tem a Angélica Freitas, que fala sobre o feminismo. Ela tem, então, um livro chamado O Útero é de um Tamanho de um Punho, tá, minha gente? Por aí vai. Então, poderia dar vários exemplos, mas convém mesmo irmos para a questão. Só vou avançar aqui para dizer que agora então a gente vai sim fazer o intervalo propriamente dito. Esse dura em torno de uns 5 minutos. Aí depois a gente começa de onde a gente parou, pessoal, com as questões propriamente ditas. Prometo. Então depois disso a gente encerra o encontro e encerra junto o curso também, beleza? Gente, então eu vou acionar a vinheta do intervalo. É logo mais que nós retornamos, não saia daí.
ajudou nisso, porque às vezes, putz, acabou a aula, aí eu, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou pra casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Comecei a usar tipo, a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque quem faz os materiais é o pessoal do ITA, a pessoa precisa é bom. Então, tipo, eles entendem o que a gente precisa pra estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do cursinho, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ali ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizaram simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em live ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabisbaixo, aí você ouve aquele depoimento, caramba, eu tô passando por isso. Então, e ele chegou aí onde eu quero chegar. Então, creio eu que uma hora vai dar certo. E graças a Deus, uma hora dá. Ajudou nisso, porque às vezes, putz, acabou a aula, aí eu, tô cansado, mas eu não quero ter aquela sensação de que eu não fiz nada, vou pra casa e assisto uma aula lá. Assisto uma aula, não perco, é uma coisa mais relaxante, você pode fazer, sentar na sua cadeira, deitar na sua cama. Comecei a usar tipo, a estratégia no meio do ano passado. Eu comecei a andar por aí e, tipo, de cara eu já gostei muito, mas é porque quem faz os materiais é o pessoal do ITA, a pessoa precisa é bom. Então, tipo, eles entendem o que a gente precisa pra estudar pro ITA. Eles entendem as dificuldades, a galera, assim, que tá fresca, assim, acabou de sair do cursinho, a galera tá por dentro de tudo. Então, foi muito bom. Gostava muito de fazer os simulados, fazer todos religiosamente. Eu simulava com minha namorada. Aí eu corrigi o dela, ela corrigiu o meu e a gente tirava as dúvidas. A estratégia me ajudou muito
nessa trajetória aí. Tinha pontos ali que eu relembrava conteúdos, que eu via resoluções de questões e ali ia me ajudando. Eu não percebia, mas ia me ajudando aos poucos e acabou que você acumula aquele pouquinho em pouquinho e vai ficando algo grande. Na questão de materiais, eles disponibilizaram simulados grátis, isso ajudou bastante. A correção de simulados e discussão de conteúdos em live ajudou também. O depoimento de alunos que foram aprovados, que passaram pelas mesmas coisas que a gente passou, é algo bem estimulante. Você sente algo que você pode estar desanimado, cabisbaixo, aí você ouve aquele depoimento, caramba, eu tô passando por isso. Então, e ele chegou aí onde eu quero chegar. Então, creio eu que uma hora vai dar certo. E graças a Deus, uma hora dá. Tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou a professora Luana, uma das professoras de português aqui do Estratégia. E agora a gente vai dar continuidade, mais do que isso, finalizar, tá? A Operação Sargento Max Wolff, mais especificamente a minha parte que é de literatura. Então agora a gente começa de onde a gente parou, trabalhando com questões. Sobre o quê? Sobre o quê, né, professora? Sobre aqueles temas. Então a gente vai mencionar aqui modernismo e literatura contemporânea. Olha um exemplo de como isso já caiu na sua prova da ESA no ano de 2012, a partir de um poema do Mário Quintana, tá bom, pessoal? Então, quando a gente fala de modernismo, entendam sempre que a gente tem que fazer escolhas, porque são vários autores e obras, né? Mário Quintana a gente sequer mencionou lá na revisão teórica, porque eu deixei para falar especificamente aqui dele, né? Mário Quintana, gente, então é um autor de transição, estava vivo e produzindo tanto na segunda quanto na terceira geração, tá? Mas a ideia que traz aí... A ideia que esse poema traz aí é essa de modernismo de uma maneira geral, poema transitório, minha gente, e é transitório por conta da velocidade. Aí sim, são temas que a gente explorou. Então, minha gente... O que que acontece? Poema transitório aqui, já expliquei o uso desse adjetivo transitório. Claro que aqui é metafórico, porque poema... é algo abstrato e não se movimenta, né? Olha aí. Então, um lugar onde figuras de linguagem podem despencar para vocês vai ser justamente aqui na poesia, tá? Já observamos uma metáfora, já deixa aí o título. Depois, avançando. Eu que nasci na era da fumaça, trenzinho. Vagaroso, com vagarosas paradas em cada estaçãozinha, pobre, para comprar pastéis, pés de moleque, sonhos. Olha que bonitinho, gente. Então, é um rapazote que fala dessa tal da era da fumaça, tá vendo? Modernismo. Isso de uma forma, assim, bem geral, né? Que é, então, essa época dos meios de transporte. Então, pela primeira vez, eles vão ser... mais usados aqui no Brasil, vão ser democratizados. Daí, agora, a partir disso, todo mundo começa
a usar esses meios de transporte. Não era todo mundo que podia, às vezes era elitista, às vezes era caro, tá? Então, pessoal, você tem essa era da fumaça agora, beleza? Trenzinho, vocês já ouviram o trenzinho caipira do Vila Lobos? Vila Lobos, gente, foi um músico que participou da primeira semana de arte moderna, né? Isso a gente viu lá na revisão teórica. É, por que é importante? Porque na prova da ESA, alguns de vocês prestam para a área da música, esses conhecimentos podem ajudar. Não é aquela música assim. É o trenzinho caipira do Vila Lobos, tá bom, minha gente? Então, esse trenzinho. O trenzinho é vagaroso com vagarosas paradas. Olha aí no... como que isso então se transforma na literatura. E é tão vagaroso, gente, é tão devagar, que aí você tem a repetição desse adjetivo vagaroso, né? Olha, parece uma contradição se o poema é transitório, mas o trem é vagaroso. Então você está lidando com ritmo, o que vocês estudam também na música. Ritmo não é a variação de tempos mais longos e breves dentro de um compasso para formar um todo, que é a composição da música. Ritmo. Parada, gente, em cada estaçãozinha, pobre. Olha aí esse uso do diminutivo, que é para deixar o texto mais subjetivo. Por quê? Porque o poema está escrito na primeira pessoa do singular. Como é que eu sei? A partir da primeira palavra do texto, eu. Então, pessoal, é possível o uso desse diminutivo aqui, no modernismo como um todo. Diminutivo é um grau em língua portuguesa, geralmente que se aplica a substantivo, no caso estação, ou então adjetivo, e que tem várias funções aí dentro desse texto, é transmitir subjetividade. Olha que bonitinho. E aí esse rapazote vai parar na estação de trem para comprar pastel pé de moleque sonho. Olha aí, pessoal, prosaísmo modernista, que é essa vida banal. Ora, onde é que comprar pastel na feira, lá na estação, vai ser tema de poesia? Aqui, no modernismo. E é claro, destaque especial para a palavra sonho, que aqui, minha gente, é uma palavra com duplo sentido. Claro que não é só o sonho doce. Eita, que a professora Luana é maldosa. Tá falando de comida aqui, ainda mais doce, que eu adoro, né? Sonho. Não é, gente, aquele recheado? Tudo bem. Claro que o lírico tá falando disso, já que ele coloca na mesma lógica mercadológica de comidas e de lanches que ele pode comprar. Porque aqui esses últimos três versos, né, completam o sentido do verbo comprar. Olha aí, sociedade de consumo como sendo uma das questões modernistas também. Tudo isso a gente retoma como revisão. Indo muito para além do que vai ser cobrado, tá, pessoal? Estou explorando aqui a análise desse texto mesmo, já que ele já caiu na sua prova da ESA. Então, sonho, além de tudo, né, além de se inserir nessa enumeração como uma das coisas que podem ser compradas, é claro, também pode ser aquilo que não é comprado, aquilo que a gente projeta e aquilo que a gente idealiza. Continuando, principalmente sonhos, né? Claro que ele vai dar um destaque especial aqui para essa palavra. Porque as moças da cidade vinham olhar o trem passar, elas suspirando maravilhosas viagens, e a gente com desejo súbito de ali ficar morando. Desejo, né, pessoal, súbito, daí de repente você vai querer ficar lá. Vai querer ficar lá por causa das moças, das crushes, né? Então, gente, o rapazote tá falando assim, que a estação de trem, porque na época era trem, né? Isso da era da fumaça, esqueci de falar disso. No Brasil, gente, durante muito tempo, essa área ferroviária foi muito utilizada, né? E foi também importante para implementar estes meios de transportes modernos no Brasil e fazer a ligação de norte a sul, né, pessoal? Antes disso, se você não chegava em certos lugares agora, você começa a chegar, não é? Por exemplo, lá no romantismo, no romance romântico regionalista, você só não conhece certas regiões lá muito longínquas e distantes por meio da literatura e da cultura, porque o livro chega, é mais fácil. Agora não, pessoal, seres humanos começam a transitar. E aí o rapazote, ele adora ficar lá na estação de trem, mas por vários motivos, né? Às vezes ele nem viaja, o motivo dele estar ali não é a viagem,
mas sim tudo o que aquilo representa, porque faz parte de uma vida, muda o modo de vida. Uma estação de trem não serve só para locomoção, como também para várias outras coisas. Então ele vai ali para se alimentar, e só de guloseima, só coisa boa, né? Depois vai ali para ficar vendo as moças, as crushes dele, não é assim? Aí ele continua dizendo o seguinte. E a gente fica ali com o desejo súbito de ali ficar morando sempre nisto. O apito da locomotiva e o trem se afastando e o trem arquejando. Olha, minha gente, o trenzinho caipira. Lá no Vila Lobos, você tem literalmente, não sei se é um apito, não sei que instrumento é que ele usa, para representar isso, né? Fazer aquele fonfon, né? O do trenzinho. Então, é o trem afastando, é o trem arquejando, como se ser humano fosse. Sabe qual é o nome disso? Quando você atribui características humanas a seres inanimados ou irracionais, personificação. Ou então onomatopeia são sinônimos, né? Olha como que figura de linguagem pode ser identificada dentro do texto literário, minha gente. Tô falando aqui agora da personificação. Aí do lado desse senhorzinho simpático, a Mário Quintana, né? Veio ler o poema com a gente. Depois, é preciso partir, é preciso chegar, então esse ritmo, olha pessoal, se não ficou clara essa ideia de ritmo, agora vai ficar, vou até grifar de outra cor para ficar mais evidente, vou colocar aqui de roxo, tá vendo? Alternância de um estado para o outro, e o trem se afastando e o trem arquejando, é o ritmo da vida, você respira, não é assim? Você não respira dessa forma, assim? Então, opa, né, que eu tô gripada, ainda fui lá fazer brincadeira. Então é preciso partir, é preciso chegar, por aí vai, esse é o ritmo da vida, gente. Daí o poema ser transitório, daí a efemeridade. Não que esse seu lírico necessariamente se locomova ali, né, mas ele vê toda essa locomoção e é isso que importa. É preciso partir, é preciso chegar. Ah, como esta vida é urgente, não é mesmo, minha gente? Para vocês saírem aí da aula da professora Luana postando na rede social de vocês. Não sou eu quem digo, é o Mário Quintana, esse brabo que já caiu na sua prova da ESA. Vamos às perguntas, portanto. Gente, esse poema se encontrava lá na parte de interpretação, tá? Tanto é que a sua banca vai aludir ao texto assim. E agora a gente vai resolver duas questões em seguida sobre esse mesmo texto. Por sorte, a gente já fez toda a análise dele, né? Beleza, então o que que acontece? Se o trem funciona ainda? Funciona, depende do lugar, né? Depende do lugar. Tem lugares hoje no Brasil ainda muito ferroviários, mas eu me lembro de uma vez em que eu fui lá em Porto Velho, Rondônia, né? E aí eu vi, gente, uma estação de trem abandonada, né? Ali perto do Rio Madeira, e aquilo me comoveu, né? Aquilo me mobilizou. No sentido de que aquilo eram coisas muito importantes para o passado, a gente só conseguiu, então, desenvolver todo um lado do Brasil, né? Ainda mais no extremo norte, por exemplo, por causa dessas vias ferroviárias, no entanto, às vezes hoje não são mais usadas. Mas não são, pessoal, não porque é uma coisa ruim, né? Mas sim porque se tornou meios obsoletos. Hoje em dia você tem avião, felizmente, né? Então, até para chegar no Porto Velho, eu usei o avião, né? Então, eu pude ver o Rio Amazonas, o Rio Madeira. Na verdade, foi até muito mais interessante do que se a gente tivesse ido simplesmente de trem. Claro que para aquela galera ali do Mário Quintana, pessoal, para aquela época, era o maior barato, era a maior novidade que tinha, tá? E durante realmente muito tempo, foi muito importante. Vamos para a questão, né? Para a gente não se estender demais. A expressão viajar indefinidamente no texto de interpretação só não significa o quê? Vamos ver o que não procede. Olha que interessante. Raramente a sua banca da prova da ESA cobra essas questões da negativa. E não é que ela cobrou aqui? Então quer dizer que entre essas opções, a maioria delas se aplica à análise do texto. Especificamente, então, sobre esse comando teórico. Uma delas só que não. Letra A. Passear de modo errante a esmo? Sim, o eu lírico deixa subentendida a relação poética entre viajar e sonhar devagar, né? E ele também tá ali naquela estação de trem meio que à toa, fazendo nada, só olhando a vida. Literalmente vendo a vida passar. B, sair por aí sem definir o nome das pessoas conhecidas, daí não se aplica. Por quê, minha gente? Isso é uma informação extratextual.
em nenhum momento lá do texto, ele fala de nome de ninguém, ele fala se as moças são conhecidas ou não. Não se aplica, não procede, porque era para marcar a alternativa errada, já é a letra B, tá? C. O que que acontece? Viajar sem se preocupar com o tempo de chegada, em contraposição à vida atribulada, gente, tá certo, né? Como o lírico expressa no verso, como a vida é urgente, que finaliza o poema. D. Não ter a preocupação de saber o lugar para onde vai, quer dizer, tá certo também, reflete certa indeterminação. E E. Aventura-se pelo mundo, sem ter um objetivo definido. Sim, como diria também o poeta modernista Carlos Drummond de Andrade, no poema de Sete Faces. Mundo, mundo, vasto mundo, se eu não me chamasse Raimundo, seria uma rima, não uma solução. Ora, prof, então o mesmo termo, que no caso é viajar indefinidamente. E aí agora eu vou até grifar de outra cor, vou jogar um azul na análise, para dar mais destaque. Então quer dizer que esse mesmo termo pode ser interpretado de mais de uma maneira? Sim. Qual é o nome desse procedimento? Bom, pessoal, isso aí vai ser o recurso, sabe de quem? Sabe do quê? Da polissemia. Beleza? A sua banca com essa questão está cobrando vários níveis de linguagem a partir da interpretação do texto literário, tá bom? Olha, eu também me lembrei, sabe do quê? Porque vocês estão aí com essa dúvida, né? Com essa curiosidade, do trenzinho de Morretes lá em Curitiba, né? Eu ia fazer um passeio assim nesse sentido de você, minha gente, sair, né, do centro urbano e aí passear por aquelas serras por meio de trenzinho. Daí, é claro, é turístico. Então, se estes meios forem mantidos hoje, também podem ser nesse sentido, beleza? Corujinha do gabarito dessa questão, letra B de Brasil. Vamos que vamos, bora que bora, minha gente. Então, de novo, uma mesma questão sobre o mesmo texto, hein? Em função do que é dito nos versos do poema Texto de Interpretação, observa-se que o eu lírico, letra A, deseja ser mau e mórbido, por isso faz suas viagens pelas estrelas. Não, gente, não é maldade, mas sim ingenuidade. O eu lírico lembra de seu tempo de criança. Morbidez seria uma característica do ultrarromantismo, aproveitando a ocasião para dialogar com movimentos anteriores que a gente retomou na revisão. B. Tem fome e pouco dinheiro, logo não basta com comidas que não alimentam? Não, gente, isso seria apenas em uma etapa da sua vida quando é criança. É isso de não ter dinheiro porque não trabalha, mas também isso de ter pouco dinheiro, daí já é um juízo de valor. Aí já é uma informação extratextual, não tem como afirmar isso apenas pelo poema. C. Viaja não só fisicamente, mas também por meio de seus pensamentos? Sim. Aí tá o tom lírico subjetivo desse texto, por conta do ponto de vista na primeira pessoa do singular, como eu já expliquei na análise. E o poema acaba sendo emocional nesse sentido de afetivo, né? Bem como a relação entre viajar e sonhar. Aí, pessoal, explorando a linguagem metafórica, que é sinônimo, sabe do quê? Conotação. É a linguagem do coraçãozinho, gente, e não do dicionário, que é a linguagem literal, beleza? D. É um homem agitado que leva uma vida de passageiro com luxo e mordomias? Não, não há dados suficientes para afirmar isso. E depois é. É uma voz que clama por tranquilidade e brada contra a poluição do ar? Nada a ver, gente. Em que momento ele fala de poluição? Ele fala de trem da fumaça? Porque era um termo mesmo usado na época, já que os trens eram muito usados. Pelo contrário, então, o lírico tem consciência de que está na modernidade e a vida, né, do sujeito moderno costuma ser agitada nesse sentido. Tudo bem, minha gente? Portanto, corrigindo o gabarito dessa questão, letra C de casa. Vamos que vamos, bora que bora. E a prof. Luana fez o quê? Já que Mário Quintana já caiu na sua prova da ESA, fui lá e elaborei uma questão autoral, minha gente. Tá aí o pobre poema. Olha que interessante. Acabou de cair o poema transitório, que é o pobre poema. Já viu que o Mário Quintana tem essa mania de, às vezes, colocar no próprio título do poema o nome poema? Sabe qual é o nome disso? Metalinguagem. Volta e meia, ela brota aqui no nosso baile. Que é pra dizer o seguinte. Na metalinguagem, né? É o procedimento de se remeter a si próprio. No caso, a literatura fala sobre si mesma. No caso, o poema fala sobre si próprio.
Então, olha, eu escrevi um poema horrível. Modéstia à parte, né, pessoal? Claro que não. Só que, interessantemente, ele começa aqui com o eu lírico na primeira pessoa, do singular de novo. E agora, é claro, ele fala aqui de si. Tem essa coincidência desse eu lírico com o próprio autor. Como é que você sabe, professora? Nesse sentido de escritor, sabe? Ele está falando, então, desse seu fazer poético. É claro que ele queria dizer alguma coisa, mas o quê? Estaria engasgado? Então, ele faz brincadeirinhas para si próprio, ele que está escrevendo, ele deveria saber. Mas então ele faz esses jogos. Nas suas meias palavras havia, no entanto, uma ternura mansa, como a que se vê nos olhos de uma criança doente, uma precoce e incompreensível gravidade de quem, sem ler os jornais, soubesse dos sequestros, dos que morrem sem culpa, dos que se desviam porque todos os caminhos estão tomados. Olha, minha gente, então tem prosaísmo também, né? Isso de ler jornal, isso de acompanhar sequestros, casos criminosos. Não tem lá o acompanhamento da mídia, do caso Lázaro, coisas assim? Bom, então a gente não fica intrigado com essas coisas? Olha, então o prosaísmo, né? Isso vem lá do cotidiano, desses temas assim dos mais banais. Isso é tema de poesia, profa? Sim, tá aí o Mário Quintana escrevendo um poema sobre isso. E ele continua assim, né? Ele fala do próprio poema, gente. Poema. Menininho condenado. Olha que esse uso do diminutivo tem lado afetivo aqui. Ele tá tentando rebaixar seu poema, mas é um movimento inverso, pessoal. Claro que ele escreve grandes poemas. No sentido de grandiosos, não no sentido de tamanho. Então, entendam isso como um jogo sempre, tá? O que está sendo feito aqui. Caso contrário, para que ficar gastando o verbo admitindo seus podres, falando mal do seu próprio poema? É como quem faz propaganda contrário assim, né? Ah, leitor, então não lê não porque não merece. Esse meu poema aí, ó, é um menininho condenado. Claro que não. Se você já leu até aqui, então você tende a continuar. Então, bem se via que ele não era deste mundo, nem para este mundo, tomado então de um ódio insensato, esse ódio que enlouquece os homens, né? Ante a insuportável verdade, dilacerei-o em mil pedaços. Olha como que sua banca pode cobrar colocação pronominal, minha gente. Tô falando dela, a ênclise, que é quando o seu pronome vem no final. Retoma o quê? Poema. Por isso é que eu vou então colocar de outra cor para ficar mais visual. Então, esse o retoma o poema. Dilacerei o poema em mil pedaços. Olha, pessoal, porque a fragmentação é uma característica modernista mesmo, né? Entendam, aqui o poeta tá naquele processo em que ele tá escrevendo, não gosta nada do que escreve, daí também fala mal, né? Sabe quando você não tá satisfeito? Você escreve ali, não gostou, deu aquela olhadinha, falou, não, isso aqui não serve não, vou apagar, vou refazer. Tá aí, dilacerei-o em mil pedaços. E respirei, né? Também quem mandou ter nascido no mundo errado, o poema, gente? Culpa dele, ele que lute, se ele quiser viver, né? Porque eu tô aqui com as minhas dificuldades para escrever. Bom, minha gente, daí a pergunta é a seguinte: quanto à análise desse poema do modernista Mário Quintana, pode-se presumir que, questão de interpretação. Letra A. A metafísica é o traço principal do poema e o eu lírico resgata a memória de infância? Não, é a metalinguagem, não a metafísica. Tá vendo a pegadinha da malandra? Eu tentei confundi-los aqui. Mas vocês estão atentos, vocês não caem em armadilha, não. B. O poeta estabelece intertextualidade com Manuel Bandeira, com a linguagem jornalística? Gente, não porque a linguagem não é objetiva para ser jornalística. O jornal entra ali como tema e não como forma na linguagem, tá? Então tá lá assim, lendo jornais. Além do que, nem mesmo o Manuel Bandeira, que é um poeta da primeira geração que eu estou cobrando indiretamente por meio dessa questão, para aproveitar a ocasião, nem mesmo o estilo dele é caracterizado como jornalista. Então, pessoal, muito cuidado com essas questões, tá? C. A forma breve é herança do modernismo, uma vez que o poema se limita a uma estrofe. Não, gente, o poema tem três estrofes, nem é breve. Então, voltando aqui, é porque não dá para ver direito. Mas eu vou colocar de roxo, né? Lá no dia da prova, porque era um provão, né? Dava para ver melhor. Aqui é uma primeira estrofe, aqui é uma segunda, aqui é uma terceira.
Então, voltando lá no item, você tem o seguinte, que essa letra C está errada por conta dessa inconsistência de se limitar a uma única estrofe, beleza? D, as reflexões metalinguísticas permitem com que o eu lírico reflita sobre o sentido da linguagem? Sim, né? Olha, pessoal, isso já desde o título, isso era o principal, isso é o que vem na frente. No caso, o eu lírico defende um grau zero de linguagem, um retorno à sua inocência, isto é, a linguagem das crianças que tudo sabe expressar e se fazer entender, sem contudo conhecer todo o vocabulário. Você não precisa, né? Roxa, né? Cor roxa. Falei errado? Se eu falei, desculpem, me retifico. Então é o seguinte, no modernismo a ideia é essa. Você não precisa ser prolixo para se expressar bem, né? Você pode usar termos do cotidiano e alcançar o mesmo grau, a mesma dimensão de profundidade. E é o discurso de ódio da humanidade está no verso, enlouquece os homens ante o insuportável? Não, essa condição é do eu lírico, gente, que não sabe lidar com a linguagem. Ele vai, então, ficando intolerante porque ele fica raivoso, sabe? Quando você fica assim frustrado, quando você não consegue fazer uma coisa bem, ele não tá conseguindo escrever direito da forma como ele queria. Então, isso não pode ser generalizado para a humanidade como um todo. De qualquer forma, não seria discurso de ódio, né? Seria uma espécie de incitamento ao ódio aí, pelo menos no caso desse contexto, desse poema. Gente, corujinha do gabarito dessa questão, letra D de dado. E a gente vai avançar, pessoal. Vocês podem ir lendo aí enquanto eu tomo um café. Esse trecho desse brabo Luiz Fernando Veríssimo, tá? É um trecho de uma crônica dele chamado Lixo. Eu sou suspeita para falar porque eu adoro. E eu conheço ele pessoalmente, né? Ele tava numa palestra lá em Brasília uma vez. Que eu fui com a minha mãe, inclusive. Então, se ela estiver assistindo, beijos, mãe. Bom, então temos aqui o seguinte agora. Deixa eu resumir, então, a crônica, né? Trata-se, né, de um diálogo de um casal. Os dois são, vizinhos entre si e estão tentando se aproximar. Só que como? Por meio do lixo. Sabe quando você vai tirar o lixo, gente? Então, aí, não é que o casal começou a conversar? Olha o prosaísmo, então, mais uma vez, hein? Prosaísmo é isso, gente. Lixo é tema de literatura? Ó, geralmente não, só que aqui passa a ser, tá? E a gente já começa de uma etapa avançada do diálogo, pegando o bonde andando, em que o cara, ele vai começar a refletir sobre o lixo. Como que o lixo é importante? Foi por meio dele que eles se conheceram, né? Aí ele começa assim. Você tem razão, através do lixo o particular se torna público. O que sobra da nossa vida privada se integra com a sobra dos outros. Tá vendo que ele vai filosofando? O lixo é comunitário, é a nossa parte mais social. Será isso? Quer dizer, ele tá especulando, ele não sabe. Ou então só quer puxar assunto com a moça? Porque quer paquerar? Sei lá. E ela diz assim: bom, aí você já está indo fundo demais no lixo. Acho que, né? Olha só, então, claro que é uma brincadeira. Esse jogo, na verdade, não só nessa crônica, mas como em toda a obra do Luiz Fernando Veríssimo, ele é muito brincalhão, né? Então o texto dele é muito cheio dessas brincadeiras aqui, ó. Geralmente a expressão idiomática é ir fundo. Aí ele foi além, colocando na expressão ir fundo no lixo, já que eles estão falando do lixo, né? Ontem no seu lixo, o quê? Me enganei ou eram cascas de camarão? Acertou, comprei uns camarões graúdos e descasquei. Ai, eu adoro camarão. Ai, gente, eu também, né? Vou entrar nessa conversa aqui, vou interrompê-los. Por quê? Porque é muita malvadeza da professora Luana ficar falando de comida, pelo amor de Deus, né, prof? A gente quer comer, a gente quer almoçar. Tá bom, mas falta pouco, minha gente. Falta, acho que faltam só mais umas 5 questões, tá? Lendo aqui para concluir, gente, a leitura. Acertou, comprei os camarões graúdos, né? Então, olha o pretexto, hein? Descasquei, mas ainda não comi. Quem sabe a gente pode? Já tá juntos? É. Não quero dar trabalho. Não, trabalho nenhum. Coisa, não, nada, nada, coisa nenhuma. Vai sujar sua cozinha? Não. No instante se limpa tudo e põe os restos fora. No seu lixo ou no meu. Né, pessoal? Aquela brincadeira. Então, assim, na minha casa ou na sua, como quem diz. Eles são vizinhos, né? Então, claro. Eles estão querendo se aproximar, daí a pergunta é a seguinte: a crônica é um gênero textual que oscila, corrigindo aqui, entre a literatura ficcional e jornalismo,
não ficcional. Entre os temas explorados no trecho acima, não se encontra o ou a, tá, minha gente? Já antecipando, porque não tem segredo nenhum, tá aí no slide, na resolução. Só um instantinho que eu vou terminar meu café para a gente gabaritar o exercício. Antes que o café esfrie, né? Então, pessoal, já viu que já caiu assim na sua prova da ESA? É raro, mas ela já cobrou isso, a gente já viu por meio de exemplo prático, quando ela cobra assim a questão na negativa. Quer dizer que a maioria do que está escrito aí procede e a gente tem que ver o contrário. O que não se aplica à análise. Eu quero saber o seguinte, vamos retomar o comando teórico. Entre os temas explorados no trecho acima, não se encontra o mo? Não, pessoal, claro que se encontra o mo. Então, o casal se conhece mediante análise do lixo um do outro, né? Eu expliquei, então, várias situações humorísticas que aparecem aí. É o principal efeito de texto nessa crônica, se vocês observarem bem. Depois, além de ambiguidade, né? Ali no final também tem ambiguidade com aquela última colocação. Então, é metafísica, porque a metafísica é um dos princípios transcendentes, o que não é o caso, pessoal, tá? Então, transcendência não é uma característica que tende a ser modernista, não. Pelo contrário, isso a gente observa lá em outros movimentos. Isso a gente deixa lá para o simbolismo, tá? Beleza, C, antecipação, sim, tem lá quando, por exemplo, um antecipa a fala do outro, né? É como se eles já fossem íntimos e soubessem, então, o que um tinha para dizer para o outro. Sabe quando você antecipa assim a fala do outro? Geralmente é porque você conhece bem a pessoa, sabe o que ela vai dizer. D, filosofia também tem, é a filosofia que se encontra na formulação da teoria lá do cara, né, pessoal? Essa especulação que ele faz, e é subentendido também tem. Ler um subentendido significa ir para além da camada superficial, o que se quer inferir, corrigindo aí, por meio do trecho. Aí você já está indo fundo demais no lixo, tá? Gente, corrigindo o gabarito dessa questão, letra D de dado. Vamos que vamos, bora que bora, minha gente. Ah, eu mencionei que Carlos Drummond de Andrade pode ser considerado como neoparnasiano. Quando? Quando ele escreve soneto, né? Por sorte, é um dos exemplos aí, minha gente. Oficina Irritada. Leve em consideração o poema abaixo para responder a questão. Profa, como é que você sabe tudo isso? Bom, eu sei que é do Drummond porque tá aqui embaixo. É raro lá no dia da sua prova a sua banca ser tão boazinha assim. Mas se ela for, aproveita a oportunidade, minha gente. Porque a sua banca tá te dando aqui na nota do rodapé o nome do autor e o nome da obra. E o título também, né? Não é nem sempre que a ESA coloca, assim, todas essas informações. Às vezes a questão, na verdade, é justamente para você inferir. Só um instantinho corrigindo aí a setinha. Pessoal, oficina irritada, e a partir de oficina a gente tem toda uma ideia de trabalho, né? E, na verdade, mais que isso, quem se irrita é quem? É o ser humano. Então, só um instante. Respondendo aí a dúvida no chat. Beleza. Gente, olha só que interessante, irritar-se não é uma característica humana? E se ela está sendo atribuída à oficina, olha aí, personificação. Já no início desse texto, na verdade, no título. E essa ideia de trabalho tem a ver com o próprio trabalho do próprio poeta. Depois aí, uma espécie de metonímia, parte pelo todo. Como é que eu sei? Aqui, eu lírico, gente. Na primeira pessoa do singular, logo no início do texto, primeira palavra. Eu quero compor um soneto duro. Tá? Como quem, bem criança, bate o pé no chão, né? Eu quero compor um soneto duro. Duro em que sentido, minha gente? Rígido, né? Igual os parnasianos. Ah, então é um poema falando do próprio poema. Metalinguagem. Isso aí vai ser, de longe, uma das principais características de toda a obra
do Drummond, tá? Do início ao fim, da mais jovem até a mais madura. Outra coisa para a qual eu chamo a atenção aqui, então, é essa tendência, que parece atípica aí no período, de tentar e querer ainda, né? Mais do que tentar, querer. Pretender escrever um soneto ainda mais duro. Então, pessoal, é uma espécie de neoparnasianismo. Tá? Que mais? Só um instante. Eita, que a palavra é grande para ficar aqui escrevendo. Como poeta algum ousar escrever? Eu quero pintar um soneto escuro, seco, abafado, difícil de ler. Quero que meu soneto, no futuro, não desperte ninguém nenhum prazer. Olha que interessante, pessoal. E eu vou escrever o quê? À toa? Que é para ficar engavetado? Claro que não. Gente, que o meu soneto no futuro, para as pessoas no futuro se desinteressarem, engavetarem, mas agora no presente, se ele está escrevendo ainda um soneto, é porque certo interesse há, né? Certo interesse existe. Então, contrário do que se quer dizer, ironia. E claro, o deboche, pessoal. Sabe o que o Carlos Drummond de Andrade está fazendo aqui? O passinho debochado, todo assim, ó, debochado, sabe? Igual a dancinha lá, a música. Por quê? Gente, tá criticando o parnasianismo por meio das formas fixas que o parnasianismo usava como soneto. Como que ele critica isso? Porque ele sabe, gente, ele é do modernismo e sabe que o parnasianismo não é lá a vertente principal no período dele. Na verdade, é atípico. E aí, pessoal, eu quero que meu soneto no futuro não desperte ninguém nenhum prazer, como quem diz. Se eu tô escrevendo soneto automaticamente, isso é algo de não ser considerado no futuro. Eu já vi esse resultado acontecer e muito provavelmente, então, ele vai se repetir. E ele continua assim. Então, bora! Partiu pra cima, bora gabaritar português e literatura na ESA, hein? Pessoal, agora, nessa reta final, última aula da professora Luana, é o seguinte, eu tô falando só com os aprovados aí no chat, beleza, pessoal? Os futuros sargentos do país. Então, o que que acontece? Basta saber agora quem é 01, beleza? Minha gente, vocês que lutem. Nossa parte está quase feita e concluída aqui. Bora retornar aqui para o Drummond. Então, a gente está lendo o soneto dele, Oficina Irritada. Vou continuar de onde eu parei, que no caso é aqui. E que no seu maligno ar imaturo, ao mesmo tempo saiba ser, não ser. Tá vendo, gente? Contraste. Jogo. Brincadeira. Trocadilho. Esse meu verbo antipático e impuro, veja essa tendência de falar mal de si, né? Há de pungir, há de fazer sofrer, tendão de Vênus sob o pedicuro. Olha que interessante. Lá na gramática, quando a gente aprende teoria verbal, a gente vê que essa estrutura aqui, AD mais infinitivo, dá ideia, sabe do quê? Futuro. Sabe onde é que você viu futuro aqui no seu texto? Aqui, ó, tá até grifado. Tá vendo, minha gente? Usei o verde aí, não sei por quê. Deixa eu voltar pro azul, que é para ficar visualmente claro de entender que se liga com a expressão AD. No futuro, então é o seguinte, isso que eu estou escrevendo agora, no futuro vai surtir tal efeito. Há de pungir, há de fazer sofrer, né, pessoal? Quer dizer, ninguém vai gostar, né? Então, para que escrever? E veja como que agora ele aborda outro tema, que é Vênus. Vênus é sinônimo de Afrodite, que é a deusa do amor. É mitologia, gente. São temas geralmente usados no parnasianismo mesmo. São temas usados, por sua vez, agora no modernismo como um todo no geral? Não. Mas se estão sendo usados aqui pelo Drummond, nesse poema em particular, daí vai ser neoparnasiano. Aí, por fim, é o seguinte, ó. Ninguém o lembrará. Tiro no muro, cão mijando no caos, gente, enquanto Arquituro, claro, enigma, se deixa surpreender. Lindo de ver, né, minha gente? Olha só, ele explica o título do próprio livro, né? A oposição aparente que existe aí, sabe qual é o nome disso? Paradoxo, pessoal, figura de linguagem em que você tem, vou até colocar de roxo, minha cor favorita, hein? Porque é muito importante. Paradoxo é a figura de linguagem que você tem uma oposição impossível. Sabe como? Tem vários exemplos aí no texto. Ser e não ser. Claro, enigma. Tá vendo? E outra, né, pessoal? Chama atenção aqui
pra esse cão mijando na rua. Vou até colocar um verde porque eu tô afim pra ficar colorido e bonito. Esse verde aqui do cão mijando no caos tem a ver com prosaísmo. Isso que é típico no modernismo como um todo. Ah, professora, então é possível dizer que nesse poema Carlos Drummond de Andrade mistura modernismo com prosaísmo. E, né, a tradição do passado a partir de vários elementos parnasianos? Sim, é o que ele faz. É o que ele mais faz, na verdade, nesse livro Claro Enigma. Pronto, minha gente, tá analisado o poema. Você vai ver que quando chegar na questão, vocês vão sentir muito mais dificuldade. Chegando na prova da área, vocês vão fazer de olho fechado, minha gente. Vocês vão fazer rindo. Vocês vão dar risada na prova. Beleza? O que eu escrevi parnasianismo aí? Isso que dá a falar e escrever ao mesmo tempo. Desculpa. É prosaísmo, né? Prosaísmo. Desculpem. Deixa eu retificar aí. Tá bom. Olha. Pergunta braba, hein? Que demanda o seguinte de vocês. A partir do texto acima, é correto afirmar que letra A, Carlos Drummond de Andrade é da mesma geração que Mário Quintana, tendo sido ambos tradutores? Não, essa afirmação é verdade, mas não pode ser inferida a partir do texto. No dia da sua prova, você faz o quê? Você vai se ater ao comando teórico. Ah, professor, e se eu souber da biografia desses autores? Entenderam que essa alternativa é biográfica? Beleza, você pode até ter informações extras. Nada impede, pelo contrário, muito bom você ter bagagem cultural. Agora, cuidado na hora da aplicação, né, pessoal? Porque não é necessariamente todo esse conhecimento que vai se referir, se remeter ao comando teórico, tá? Muito cuidado. Para quem não sabe, então, né, o Carlos Drummond de Andrade traduziu, foi tradutor também, tá? Junto com o Mário Quintana, gente. O Mário Quintana traduziu Em Busca do Tempo Perdido, do Marcel Proust, o francês. Beleza. B. A poesia da segunda geração modernista usou, entre outros elementos, resgate às formas clássicas e à metalinguagem? Sim, formas clássicas, como o soneto, até mesmo a mitologia e a metalinguagem no procedimento de refletir sobre a própria feitura do texto. Isso a gente viu lá na análise do poema. Isso e muito mais. Para vocês entenderem que, na verdade, a ESA vai cobrar menos de vocês. O que vocês sabem é mais, gente. Nós estamos nivelando vocês, sabe onde? Nas alturas, né? Porque o céu é o limite. Vamos! C. No título do poema, emprega-se o recurso expressivo da sinestesia ao identificar o sentimento da irritação? Cuidado! Personificação e sinestesia, não. Eu tô cobrando identificação de figura de linguagem. Eu tô cobrando várias habilidades diferentes aqui de vocês. Beleza? Se isso não cair na prova de literatura, vai ser na de português, hein? D. Carlos Drummond de Andrade lembra Machado de Assis e Clarice Lispector no alto rebaixamento da sua obra? Não, gente, pelos mesmos motivos da letra A, cuidado com informações extratextuais. Muito embora seja verdade, né? Machado de Assis, lá no realismo, às vezes, fala da sua obra como pouca coisa, digna de ser engavetada. Não me leia, leitor, porque eu não quero. Claro que é um jogo, ele depende do leitor, né? E a Clarice Lispector também, na Hora da Estrela, frequentemente se menciona a sua novela como essa coisa aí, sabe? Como se pouca coisa fosse. Mas, gente, mais uma vez, o problema aqui é ter cuidado com as informações extratextuais. E letra E. A chave de ouro cunha expressão responsável por nomear o livro, que significa quebra-cabeça fácil de se entender. Não, pelo contrário, Claro Enigma é contraditória, como se fosse uma esfinge, pessoal. Aquela figura da mitologia que tem lá nas pirâmides e mistura os animais. Tem um corpo de leão, né? Cabeça, então, de águia, não sei bem explicar. Então, uma esfinge é difícil de ser decifrada, daí o sentido de Claro Enigma. Daí, né, a necessidade de representar oposições, porque é assim que você enxerga a realidade. Corujinha do gabarito aí, letra B de Brasil, minha gente. O Carlos Drummond de Andrade, esse senhor simpático e sorridente, veio aí no lado para nos ajudar na caricatura. Vamos avançar? Vamos que vamos, bora que bora. Vamos, pega essa dica aí, ó, minha gente. Nova questão. Com licença poética, demais, hein? Demais, Adélia Prado, minha gente, escritora contemporânea.
Olha que interessante o que ela faz já desde o título. Brincadeira? Trocadilho? Existe a expressão idiomática licença poética. Não, desculpem. Existe a expressão idiomática com licença, que é para pedir licença. E existe também um termo que é licença poética. E aí ela faz essa interseção, né? Olha como que licença se encontra logo no centro, logo no meio, representando o A. Interseção. Outra, minha gente, ela está brincando com a linguagem, né? No nível da expressão idiomática. Expressão idiomática é algo fixo, consolidado. Quando você fala assim, por favor, com licença, isso é uma expressão idiomática. E aí ela vai pedir licença para falar na voz dela quando nasci, minha gente. Quando nasci um anjo esbelto desses que tocam trombeta, anunciou, vai carregar a bandeira, minha filha. Vai lá. Cargo, né? Diz ela, não sou eu. Cargo, muito, né? Muito pesado para a mulher. Olha aí, sabe o que é isso? Lugar de fala contemporâneo, minha gente. Quer dizer que ela fala de si, mas não só isso. Não só sendo subjetiva, falando da sua condição de mulher. E outra coisa que quase passa batido se você não conhecer, se você não ter bagagem cultural. Aqui, pessoal, ela se vale de um diálogo que é a intertextualidade, é esse efeito de texto. Com quem? Com o brabo, gente, o Drummond. Como é que eu sei? A partir dos primeiros versos. Eu que nasci anjo esbelto. Sabe quem é que primeiro fala assim, nesses termos? Que ela usa, inclusive, né, para aproveitar? O Drummond, lá no poema dele de Sete Faces, gente, ele fala assim... Eu que nasci um anjo torto, e aí o anjo me disse, vai Carlos, vai ser goshi na vida, que é um termo que representa ser desajustado, né, ser inadequado, tá bom? E aí ela fala agora de si, né? Ah, o Drummond, pessoal, mesmo se ele for desajustado, ele é homem, quer dizer que na sociedade ele tende, né, a ter mais privilégios. Agora, você mulher, né, coitada, então se nascer, toma aí essa bandeira, vai carregá-la, cargo, que ainda, além de tudo, né, é muito pesado, é muito difícil para a mulher. Essa espécie ainda envergonhada, olha o peso que tem, então, essa conjunção temporal ainda. Conjunção, não sei, desculpem, é esse conectivo temporal. Por quê? Porque, minha gente, mesmo no contemporâneo, quanto sofrimento é que não tem, quanto peso que a função da mulher ainda não sofre, tá bom, minha gente? Então, ela fala nesses termos. Aceito subterfúgios que me cabem sem precisar mentir. Não tão feia que não possa casar, né? Quer dizer, é bonitinha. Dá pra casar, dá pra arranjar com alguém como se o grande objetivo da vida fosse esse, pré-determinado pra mulher. Acho o Rio de Janeiro uma beleza e, ora senhora, não creio em parto sem dor, né, pessoal? Então, essa experiência feminina de dar à luz... parir com ou sem dor, na verdade, quase sempre com dor, né? E sem dor, na verdade, por conta de procedimentos médicos modernos, como anestesia. Porque, então, quantas mulheres não sofreram para que o parto fosse sem dor? É sem dor no contemporâneo, né, pessoal? Entendem? E, ainda assim, no contemporâneo, tem sofrimento. Por isso, ora senhora, não. Não tem lá como acreditar, fica uma coisa, assim, meio mística. Você só vai saber quando passar por isso. Mas o que sinto, escrevo. Pronto, minha gente, metalinguagem, não é? Olha aí, conjunção adversativa mais. Esquece tudo que ela falou agora de sofrimento, porque agora vem a afirmação, vem o contrário. E se ela escreve, ela se afirma. E se ela escreve, ela resiste. É a metalinguagem. E se ela escreve, é o espaço que ela tem de expressar sua voz, manifestando, portanto, o seu lugar de fala. E aí, profa, inauguro linhagens, fundo reinos, dor não é amargura, porque se aprende com ela, né? Minha tristeza não tem pedigree, já a vontade de alegria, gente, sua raiz vai ao meu avô mil. Vai ser coxo na vida, vai ser goxe. Isso eu deixo pro Carlos Drummond de Andrade. Isso é maldição pra homem. Mulher é desdobrável. Eu sou, diz ela, né? E se afirma. Tá vendo que é um grito de afirmação? É lindo, pessoal. É bonito de ver. E de ler. E de sentir, de entender e de resolver a questão daqui a pouco. Então, quando ela diz eu sou,
Ainda mais esse verbo de ligação sem predicativo, intransitivo aí no caso. O que que acontece? Ela se afirma. Está estabelecida a sua afirmação. Beleza? Vamos que vamos, bora que bora. Daí a pergunta é a seguinte, hein? Levando em conta o texto do poema, pode-se afirmar que o eu lírico. Aí do lado, ela. Tá bom, pessoal? Délia Prado, autora desse texto. Letra A. Utiliza uma forma literária fixa mesmo no modernismo? Não, não é uma forma fixa. É um longo poema de uma estrofe só. B. Está desolado porque se sente deslocado na sociedade? Pelo contrário, o tempo inteiro acha subterfúgios. Consegue até se adaptar, né? Não é a mulher mais linda do mundo, mas ainda assim se casa. E no fim resiste escrevendo. C. Não se resigna diante de um fato que não pode escolher? Sim. Não se escolhe nascer mulher. Você escolhe o que faz com a sua vida depois de ter nascido, né? Sendo mulher ou não. O eu lírico, gente, nasce mulher sem poder escolher. Então, ao longo da sua vida, percebe que o seu gênero sofre desigualdades, porque a questão aí é essa também, né? A eles são impostos fardos, obrigações e dores, porém não se resigna diante disso, pelo contrário. O efeito reverso disso é a escrita, que é, por si só, uma forma de resistência. D. Cumpre o papel de porta-bandeira em uma escola de samba? Não, pessoal. Isso de carregar bandeira não tem esse sentido, não, tá? Informação extratextual viajou na maionese a professora Luana aqui. Não estava inspirada no dia, né? E é, dialoga com a tradição que passa pela comédia de costumes? Não, beleza? Comédia de costumes é teatro, aqui é poesia, nada a ver. Com quem ela dialoga é, sim, o poema de Sete Faces do Drummond. Lembrando, pessoal, que esses mecanismos como paródia, intertextualidade vão ser cada vez mais frequentes no modernismo no contemporâneo. Entendam, tem um motivo de ser. Chegando aqui agora, a gente tem mais repertório, a gente tem mais bagagem cultural a partir do qual a gente pode imitar, certo? Corujinha do gabarito dessa questão, letra C de casa. Vamos que vamos, bora que bora. As últimas questões, gente. Questões finais aí, ó. Fôlego final. Chivunk, hein? Sabe? Então é o seguinte, vamos ler Romance de 30, sempre é uma boa pedida, sempre pode cair na sua prova. Eu intencionalmente coloquei um autor que costuma cair menos para a gente ter a oportunidade de trabalhar com ele aí do lado, o José Lins do Rego, com um romance dele chamado Usina. E a pergunta é a seguinte, na verdade, né, considere o texto abaixo para responder a questão, daí o trecho, vamos ler. A casa grande quer dizer que é um termo colonial, essa separação de um engenho em casa grande e senzala. Casa grande onde ficam os senhores, senzala onde os escravos, como um todo coletivo, são acomodados. Então aqui você está usando um vocabulário, você está empregando toda uma lógica que é ainda colonial. Uma lógica que é a de organização da sociedade. Então, a casa grande da usina se encheu de parentes, de amigos do Dr. Juca, Dom, né? Não sei se é Dom ou Dona, fica esquisito. Vieram para preparar a festa. Há tempos que não põe os pés ali e achou tudo à toa. O marido estava levando uma vida de bicho, trabalhando pra caramba. A casa inteira numa desordem de fazer vergonha. E levou assim uma semana arrumando, limpando as vidraças, a preparar a casa para os dias da festa. Ah, bom, Jesus, seria em breve uma usina de verdade. Então, pessoal, olha a transformação social sendo feita aqui. Isso que não é mais usado, a casa grande, é grande mesmo, é um amplo espaço que pode vir a ser utilizado, no caso agora, como usina. Você está falando, pessoal, o texto em si está falando, né, desse processo de modernização, né? E mecanização também da vida. Modernização no geral, aí não foram aludidas máquinas, mas a gente vai inferir, porque em se tratando de usina, né, provavelmente, então você vai usar máquina. Tá vendo? Então, você não tem mais aquelas estruturas arcaicas, coloniais, mas sim agora o interesse é transformar aquilo ali numa usina. É importantíssimo esse trecho, pessoal. Resume séculos de história brasileira, né, de forma literária aqui. Dando continuidade. A notícia se espalhou no povo, os moradores viam os gringos andando a cavalo, correndo terras e comentavam a seu jeito as novidades. Um pouco mais a Bom Jesus seria duas vezes maior que a Goiânia Grande e a São Félix. Olha aí a ambição. O cara nem começou e ele já tá
com o olho ali, ó, mirando quem? As maiores usinas. Você é a melhor e você é a maior. O Dr. Juca trazia máquinas maiores, daí sim, mecanização, né? Por quê, minha gente? Modernização quase que é, não necessariamente, mas muito geralmente está associada à mecanização, né? A implementação de máquinas não é máquina para tudo quanto é maneira, não é máquina para tudo quanto é coisa, de todas as maneiras. Tem um poema incrível do Carlos Drummond de Andrade, que é O Sobrevivente, sugiro vocês lerem, em que ele diz assim: temos as máquinas mais complexas para as necessidades mais simples. Você aperta o botão para pedir comida, né? Até relação, gente, erótica, né? Se faz por. Ele falou na época dele, por telefone, enfim. Então, o Dr. Juca trazia máquinas maiores que as da estrada de ferro para puxar os seus trens de cana, e falavam até que o riacho do vertente seria trazido para dentro da usina. Os gringos já estavam medindo tudo para montar os canos. As carroças de cana não precisariam de ninguém para cair nas esteiras, era só uma alavanca. O homem só faria o serviço de 100. Pessoal, substituição do homem no trabalho por meio da máquina. Não é um tema brabo que pode cair numa redação, por exemplo? Então, aqui nesse final, o narrador está explorando as relações de trabalho. Como é que o ser humano cada vez mais se torna indispensável, né? E em detrimento do trabalho, o trabalho então vai se sobressair, beleza? A máquina, no caso, desculpem. Bom, então, levando em consideração o romance de 30, é correto afirmar que o trecho, já partindo do pressuposto que se trata de um romance de 30, então essa análise eu fiz para vocês. E o que eu quero de vocês é o conhecimento de segunda geração modernista no Brasil, especialmente prosa. Letra A. Explora uma das principais tendências do pré-modernismo. Gente, isso é romance de 30, segunda geração, tinha que saber. Não está explícito, mas era um pressuposto. Que era a mistura de estilos, já que a família toda se reunia. Também não tem como você afirmar isso aqui. Se a família está junta, é em torno de um objetivo maior, que é rodar. Que é o do lançamento dessa usina, certo? Então, realmente existe uma mobilização de esforços, uma força-tarefa ali, mas não no sentido de reunião de família, sabe? Então, essa letra A tá errada. O trecho, como o próprio comando diz, é pertencente à geração de 30, isto é, à segunda geração modernista. B. Revela a preocupação nacionalista e antropofágica em renegar a ajuda do estrangeiro na tentativa de autoafirmação. Não, minha gente, esses são aspectos da primeira geração modernista e não da segunda. Além do que, tem uma coisa importante aqui, hein? Quando a banca cobra modernismo, ela tende justamente a fazer isso. Sabe o quê? Bagunçar gerações. Tá vendo? Romance de 30 é da segunda. Antropofagia e nacionalismo é da primeira. E aí, por meio de um item, eu cobrei esses conhecimentos de forma indireta. Até agora, letra A e letra B erradas. C. Então, aqui as inconsistências nesse item. C. Denuncia não só o trabalho escravo contemporâneo, como também o infantil, pois as máquinas não ajudaram os homens. Nada a ver. O trabalho escravo, talvez, mas não contemporâneo, mas sim moderno. E também nada se fala quanto ao trabalho infantil. Então, é uma informação extratextual. D. Mostra como a modernização no Brasil tendeu a abolir modelos coloniais e substituí-los por tecnologia de última ponta. Olha, pessoal, então não tem como saber se era o que existia de mais moderno ali, né? Claro que o cara ali, o personagem, é ambicioso, mas não se sabe. E pelo contrário, a alusão à Casa Grande no início faz com que mesmo os modos de trabalho modernos guardem semelhanças com o passado histórico. Então, minha gente, esse romance de 30, esse romance Usina do José Lins do Rego, é uma grande crítica de como a mentalidade humana não mudou. Apesar de a tecnologia ter chegado, ainda existe ambição, mas ora, não existe ambição lá no arcadismo, gente, lá na exploração dos metais, não existia ambição com o Peru Vaz de Caminha quando chega no Brasil e querendo saber dos indígenas se aqui nessa terra tem ouro ou prata. Gente, ambição é um sentimento humano trabalhado já há muito tempo na história literária, não é como se fosse uma coisa de agora. Então, a tecnologia pode ter chegado, mas a mente humana estava demorando a avançar um pouco. Esse livro expressa uma crítica a isso também, por isso é que essa letra D está errada. E a E, minha gente? Então, sim, até por eliminação, né? É o nosso gabarito. Olha só o que está certo nesse caso, na análise desse texto em particular.
critica uma modernização que não representa necessariamente o progresso, mas sim a animalização do homem. Por quê? O romance da década de 30 foi um tipo de arte específica de um contexto histórico social conturbado. Sua característica principal foi retomar alguns pontos do realismo, como a denúncia social. Então, pessoal, não à toa, esse tipo de romance também é chamado de neorrealismo. Se sua banca explorar esse termo, então você já vai dominar essa nomenclatura. O que mais? O romance Usina, de José Lins do Rego, foi publicado em 1936. A temática do romance é a transposição do modelo econômico colonial, firmado em estruturas de engenho, para o novo formato de indústrias, como a gente já analisou. Na verdade, tudo isso eu já tinha resumido verbalmente para vocês, tudo bem? Corujinha do gabarito dessa questão, letra E de estratégia. E aproveitem aí, minha gente, porque nós estamos quase terminando o nosso curso. Quero saber de vocês, por favor, né? Se estão gostando, se estão entendendo, se querem que eu fale alguma coisa específica. A gente vai dar continuidade aqui trabalhando com as últimas questões. E agora vamos trabalhar com ela, né? Marina Colasanti, minha gente, tá viva, passa bem, obrigada. É ela que escreveu essa crônica aí. Palavras aladas. Silêncio era coisa de que aquele rei mais gostava. Olha que interessante, tem rei hoje no contemporâneo? Não. E eu não falei que a Marina Colasanti é contemporânea? Sim. Então, o que é que ela faz aqui nesse texto? Uma ficção, uma invenção, né? Só que é claro que o rei, ele é uma personagem simbólica de poder. Ele representa esse poder. Então, aqui nesse caso, ele está sendo usado no sentido alegórico de simbolizar a sua função. O que mais? Silêncio era coisa de que aquele rei mais gostava. Uma grande crítica, né, minha gente? Na verdade, ele gostava de silêncio porque ele não queria ser contrariado. Ele não quer ter contato com outras opiniões porque só a dele vale, entende? Então, pessoal, aqui, é claro, temos metáfora, né? Silêncio era coisa de que o rei mais gostava, só que não é lá muito bem assim. É por causa de outras coisas. Não é tão simples como se coloca, como se pretende apenas essa sentença. O que mais? E de que a cada dia mais parecia gostar. Qualquer ruído, dizia, era faca em seus ouvidos. Por isso, muito jovem ainda, mandou construir altíssimos muros ao redor do castelo. E logo, não satisfeito, ordenou que por cima dos muros e por cima das torres, olha a obsessão. Isso na literatura vai ser representado aqui pela repetição. Por cima de tudo, não. Ele não quer uma palavra passando. Ai da palavra se passar. Põe cimento em tudo por cima dos telhados e dos jardins, passasse imensa redoma de vidro. Mas se os sons não podiam entrar, verdade é que também não podiam sair. Olha o contraste, minha gente. Como quem diz, a partir dessa conjunção adversativa aqui nesse parágrafo, no início dele. E o feitiço se vira contra o feiticeiro, né? E aí as palavras vão fazer o que com o rei? Vão se voltar para ele e vão falar assim, ah, é? Quer dizer que você tá tentando a gente impedir de existir? Vamos existir aqui dentro, né? Vamos te infernizar a vida? Olha aí, qualquer palavra dita, qualquer espirro, soluço, canto, ficava vagando prisioneiro do castelo, sem que lhe fosse de valia fresta, de janela ou porta esquecida aberta. Tudo, minha gente, ficava ali, tá? Então, o que que acontece? Olha que massa, vamos gabaritar, pessoal, vamos que vamos, bora que bora. Então, o que que acontece aqui? No finalzinho, a gente tá lendo... Peraí, desculpem, de onde a gente parou? Qualquer palavra dita, retomando, né? Qualquer espirro, soluço, canto, ficava vagando prisioneiro do castelo, sem que lhe fossem de valia fresta, de janela ou porta esquecida aberta. Pois se ainda era possível escapar as paredes, nada os libertava da redoma. E é claro, minha gente, isso tem um peso aqui muito grande. Vou colocar uma setinha aqui porque ficou faltando parágrafo, retificando aí. Gente, é muito importante essa noção da liberdade. Agora ela vai contrastar diretamente com o rei, né? E esse mais no meio dessa crônica para estabelecer esse embate. Se o rei, por sua vez, por um acaso, é assim tão autoritário, e aí a gente chega nessa ideia de autoritarismo, tanto é que não queria que ninguém falasse, né? Então as próprias palavras dentro do seu próprio reino vão se emancipar,
Gente, elas se libertam, né? Elas ficam ali presas, incomodando o rei. Ora, aos poucos tempo passando, sem que ninguém lhe ouvisse os passos, palavras foram se acumulando pelos cantos. Frases serpentearam na superfície dos móveis. Interjeições salpicaram as tapeçarias. O miado de gato arranhou os corredores. Incomoda, né? Gente, a pergunta é, neste pequeno excerto pode ser observada uma alegoria de... E eu expliquei o que é alegoria. É uma figura de pensamento que, em suma, representa um símbolo. Ela simboliza o que aí, no caso? Essa atitude do rei, mais do que soberano, autoritário. Tá, minha gente? Então, a gente tem que ver o que melhor procede aí entre as opções. Ah! Um sistema político em que os embaixadores e diplomatas são mais importantes? Não, minha gente. O rei é mais importante, né? Essa exata ordem de importância não é evidenciada. Se houvesse uma, o rei estaria no topo em se tratando de um modelo de governo que é a monarquia. B. Uma crítica ao consumismo exacerbado que deixou as pessoas sem palavras? Não. Olha que interessante. Aqui eu tentei induzi-los ao erro. Isso aqui é um anacronismo. Consumismo é um termo que a gente costuma ser... Desculpem. É um termo que costuma ser empregado, que a gente costuma empregar no contemporâneo, mas no tempo do rei não, né, minha gente? No tempo de um rei, pressupondo monarquia, dificilmente você tem essa ideia de sociedade de consumo que está mais atrelada ao modernismo, ao contemporâneo mesmo. Então, não é a letra B. Uma crítica ao consumismo exacerbado que deixou as pessoas sem palavras, não. Apenas pela vantagem do rei, toda uma sociedade foi construída de modo a impedir que as palavras fossem expressas e saíssem daquele meio. Ou seja, elas não podiam circular livremente. Dessa forma, o título estaria justificado. As palavras são aladas, pois devem resistir, minha gente. Pois devem se adaptar. Pois devem encontrar formas de romper com as barreiras da redoma de vidro para poderem ser ouvidas e entendidas. Olha, eu quando estudei letras na Universidade de Brasília, aprendi o nosso lema, né? Verba volant, scripta manent. Olha aí, as palavras faladas, né, voam, as escritas permanecem. Daí essa ideia de a palavra poder ser fluida. Gente, é caráter essencial da palavra poder ser fluida, algo que o rei estava tentando tirar delas, né? Até agora, então, letra A e letra B erradas. C. O que que acontece? Na letra C agora, temos aqui o seguinte. Uma sociedade oprimida por um jugo autoritário e sem liberdade de expressão. Cuidado, né? Cuidado, então, Ah, não, tá certo, a gente já leu. E é o gabarito, desculpa, em letra D. Um planejamento arquitetônico hierárquico no qual prevalecem castas, daí sim, cuidado. Porque existe uma hierarquia e a arquitetura foi planejada, mas não há dados suficientes no texto para se afirmar que se tratava de uma sociedade de castas. Então, aí, no caso, a inconsistência estava nesse termo. E é uma pressão psicológica imposta por mecanismos modernos de depressão? Também não. A monarquia não é moderna e o assunto do conto não é a depressão, mas sim a repressão. Pegadinha da malandra, minha gente. Quer dizer, a privação de liberdade, né? Olha aí a braba da Marina Colasanti do lado, que veio dizer pra gente que o gabarito dessa questão é a letra C de casa. E por falar em braba, gente, vamos dar continuidade com a nossa penúltima questão da Operação Sargento Max Wolff. Fico imensamente feliz que vocês tenham gostado. Meu objetivo tão somente é em ajudá-los, tá? E agora vamos ler um texto da Cecília Meirelles, minha gente, tá bom? Questão de interpretação aqui dela, né, que é uma poetisa ali do modernismo. E ela diz assim, pus o meu sonho no navio, se ela começa assim com pus e depois meu, que é um pronome possessivo, a partir desses elementos a gente consegue detectar que o eu lírico nesse texto está na primeira pessoa do singular. E é subjetivo, né, pessoal? Sonho aqui é a ideia do projeto de vida. Deixa a vida me levar, sabe? É o que ela quer dizer aí com esse verso, olha só. Pus o meu sonho no navio, o navio é em cima do mar, depois abri o mar com as mãos para o meu sonho naufragar. Como se fosse malogrado, então, como quem já pressentiu, não vai dar bom, não.
Minhas mãos ainda estão molhadas do azul das ondas entreabertas e a cor que escorre de meus dedos colore as areias desertas. O vento vem vindo de longe, a noite se curva de frio. Debaixo... Desculpem. A noite se curva de frio. Olha, minha gente, que interessante aqui. Acabei de detectar, sabe o quê? Aliteração. Desculpem. O que é aliteração? É uma figura de linguagem que repete... em que são repetidas as consoantes, no caso aqui a letra V. Olha o vínculo que eu vou fazer antes de a gente continuar a leitura. Pessoal, aliteração não é uma figura de linguagem frequentemente usada no simbolismo? É. A Cecília Meirelles não é, dentro do modernismo, considerada como uma daquelas poetas chamadas de neossimbolista? É. Tá vendo a conexão? É porque ela valoriza muito a música mesmo, minha gente. Tem um livro dela chamado... Viagem e Vaga Música, tá? Pra vocês verem como que é um tema que bomba, que costuma cair aqui bastante na sua obra. Depois, retomando de onde eu parei aqui, vou começar a leitura da estrofe. O vento vem vindo de longe, a noite se curva de frio, debaixo d'água vai morrendo, meu sonho, dentro de um navio. Então, essa imagem do navio náufrago meio que transmite pra gente uma sensação que é de presságio, vai dar ruim. Alguma coisa de bom não vai dar. Então, é um poema assim meio... Você fica meio tenso, né? Porque você não sabe o que vai acontecer. Chorarei no futuro, quanto for preciso. Mas, no entanto, ela projeta a sua vida, continua projetando. Como é que eu sei? Porque ela põe esse sonho no navio, o navio vai a esmo. Muito pode acontecer de errado com esse navio, só que ela projeta no futuro, não sabe. Então, no futuro, ela vai chorar. Chorarei. Quanto for preciso para fazer com que o mar cresça. E o meu navio segue ao fundo e o meu sonho desapareça. Depois, tudo estará perfeito. Olha que interessante, né? Geralmente, nós usamos com o adjetivo perfeito o verbo de ligação ser e não estar. No entanto, o que faz essa braba aí da Cecília, minha gente? Usa o verbo estar. E o verbo estar em língua portuguesa traz que ideia semântica para a gente? De transitoriedade. Vai estar perfeito, né? Como bem pode também não estar, né? Praia lisa, águas ordenadas, meus olhos secos como pedras e as minhas duras mãos quebradas. Duas mãos quebradas. É uma pergunta de figura de linguagem, pessoal. Quanto às figuras de linguagem nesse poema, assinale a alternativa que apresentar a interpretação incorreta. É um texto cheio de figuras de linguagem, tem ali uma no final que eu nem comentei, que é para aproveitar para responder aqui na questão. Eu quero saber de vocês aquela que não procede. Tem que saber identificar a figura de linguagem? Tem, minha gente, isso é importante para sua prova. Então, eu estou usando a literatura como exemplo aqui. Letra A, para o meu sonho naufragar é metáfora? Sim, o verbo naufragar está sendo usado no sentido de morrer. B, e a cor que escorre de meus dedos é uma sinestesia? Também, a cor está associada ao sentido da visão, beleza? E dedo se associa ao sentido do tato. Sinestesia não é a mistura de sensações? Tá aí um exemplo, para vocês que sempre pedem exemplos. C, o vento vem vindo de longe, a sonância daí não, pessoal. É a aliteração e não a sonância. A sonância é o contrário. Pegadinha da malandra. Gente, a sonância é a repetição de vogal. Beleza? A noite se curva fria é uma personificação? Tá correto, curvar-se é um traço humano que no verso se aplica à noite e é... Meus olhos secos como pedra, comparação também, tá certo? No caso desse verso, ela é percebida no uso do conectivo como. Como pedras secas, né? Que eu deixei para comentar aqui na resolução. Não escrevi no slide por causa disso. Eu sei que ela ia reaparecer aqui na hora da nossa questão. Corujinha, minha gente, do gabarito dessa questão, letra C de casa. E agora, sim, vamos terminar, gente, toda a nossa Operação Sargento, Max Wolff, com esse brabo do Guimarães Rosa. Não podia falar... eu não podia falar de modernismo sem falar dele, né, pessoal? Então, terminando aqui o nosso curso, inclusive, homenageando-o. Um conto dele chamado A Terceira Margem do Rio, tá aí um trecho, que começa assim. Nosso pai era homem cumpridor, ordeiro, positivo. E sido assim, desde mocinho e menino,
pelo que testemunharam as diversas sensatas pessoas quando indaguei a informação. Então, a gente tem quase ia falar eu lírico, é narrador aqui no caso, né? A gente tem o narrador aqui em primeira pessoa, gente, no caso agora do plural, tá vendo? Nós. E aí, o que isso nos remete? A que isso nos remete? A ideia de família. Ele não tá falando do pai? Do que essa figura representa para ele? Pois bem, do que eu mesmo me lembro, agora sim ele parte para sua própria percepção. Então, ele estabelece esse trânsito do nós para o eu. Pelo que eu me lembro, e aí ele fala a lembro, porque então isso aqui é uma variação linguística regional. Lembrando que Guimarães Rosa é um escritor da terceira geração modernista brasileira que se valeu da tendência do regionalismo mesmo, tá? Inclusive na linguagem, como consta o exemplo aqui. E pelo que ele lembra, ele não figurava mais estúdio nem mais triste do que os outros, conhecidos nossos, só quieto. Nossa mãe era quem regia e que ralhava no diário com a gente, minha irmã, meu irmão e eu. Mas se deu que, certo dia, nosso pai mandou fazer para si uma canoa. Daí é que tá a terceira margem do rio. E o pai, o que que faz? Vai embora, minha gente! Larga tudo! E a família? Sei lá, fica lá. Era sério, realmente. O cara queria ir, hein? Tava com esse projeto. Encomendou a canoa especial de pau de vinhático, pequena, mal com a tabuinha da popa, como para caber justo o remador. Mas teve de ser toda fabricada, escolhida, forte, arquejada, em rijo, própria para dever durar na água por uns 20 ou 30 anos. Nossa mãe jurou muito contra a ideia. Quer dizer, parece que ela estava pressentindo. Ora, fazer canoa para quê? E ainda mais se dá todo esse trabalho, coisa boa não vai ser não. Quer dizer que ele pode ir embora, partir, abandoná-los, e no caso foi mesmo. Seria que ele, nessas artes, não vadiava, se ia propor agora para pescar e caçadas? Nosso pai não dizia. Nossa casa, no tempo, ainda era mais próxima ao rio, obra que nem quarto de légua. Então, ele, no caso, gente, o Guimarães escreve aqui a partir da linguagem coloquial, né? Obra de nem quarto de légua, então, essas construções aqui são típicas da coloquialidade, lembrando, então, que sua obra é marcada por esses elementos, tá? O rio, por aí, se estendendo grande, fundo, calado que sempre, largo, de não se poder ver a forma da outra beira, e esquecer não posso do dia em que a canoa ficou pronta. Tá bom. A pergunta é a seguinte, vamos ver o que procede. Levando em conta o texto do conto, o contexto, desculpem, do conto, em qual das alternativas há um sentido semelhante ao que nessas artes não vadiava? Artes, minha gente, é no sentido de conhecimentos, né? Quando o pai começa a fazer essa canoa, ele não sabe, ele não conhece marcenaria, né? Ele não conhece dessas artes. Então, é nesse sentido de dominar uma técnica, tá bom? Quer dizer, artes, no geral, é um termo polissêmico. É um termo que pode, né, se remeter a mais de um sentido. Aí, no caso, eu quero um outro semelhante, um só. Então, entre as alternativas, já que é para marcar certa, eu queria apenas um sinônimo. Só isso, professora? Sério, questão de semântica. E também interpretação de texto literário, claro. Olha aí o brabo do Guimarães Rosa, gente, que veio acompanhar a questão com a gente. Que bonitinho aí com seus gatinhos. Então, vamos ver o que procede letra A, que estudou aquele artesanato. Cuidado, pessoal. Nesse caso, artes não necessariamente é sinônimo de artesanato. Artesanato é uma arte manufaturada, mas geralmente com esse cunho cultural, e uma canoa não necessariamente é, porque ela é funcional. Eu sei que não dá para aplicar, então, nesse sentido, nessa acepção, né, esse termo aí. Não tem essa correspondência exata, essa equivalência. B, que era um preguiçoso. Cuidado, no contexto do conto, vadiar não significa ser preguiçoso. Aí, pessoal, na verdade, eu estava pedindo uma interpretação da frase, né? Não só quanto às artes, mas também quanto ao sentido do verbo vadiar aí. C, e pelo contrário, ele não era vadio nesse sentido de, não, de ser ocioso, né? Ele estava ali batalhando e trabalhando, que é para construir essa canoa. Então, C, que era um especialista, também não. Pelo contrário, era algo no qual ele não era versado, que não entendia. Então, essa letra C representa o que pra gente? O antônimo, pessoal.
É isso que a sua banca cobra no comando teórico? Não, é o exato contrário. É o oposto. D, que não entendia daquele assunto, daí sim, né? O trecho seria que ele, nessas artes, não vadiava. Se ia propor agora para pescarias e caçadas, corresponde ao discurso indireto livre, gente, que é uma técnica representando o questionamento, o pensamento da mãe, para aproveitar a ocasião e concluir com essa análise também. E por fim, pessoal, por fim mesmo, letra E, que simplesmente ignorava a questão também não. Muito cuidado, né? Por exemplo, com esse advérbio de modo simplesmente, é uma informação extratextual, não tem como saber. E outra, pessoal, vadiar não é sinônimo do verbo ignorar, tá? Então, mais uma vez, não são correspondentes exatos. Pessoal, corujinha do gabarito dessa questão, letra D de dado. Gente, eu vou me encaminhando para a finalização, né? Não só desse encontro, como do curso. Toda vez que é assim, então, nesse slide, eu coloco a interrogação, que é para manifestar a minha honra, o meu carinho e a minha alegria de ter trabalhado aqui com vocês, tudo bem? Ao longo de toda essa jornada, todo esse percurso, estamos chegando ao fim. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou a professora Luana, uma das professoras de português aqui do Estratégia. Nós temos outras formas de comunicação, como é o caso do Fórum de Dúvidas e da Sala VIP, que é um diferencial. Além disso, eu também deixo disponibilizadas para vocês as minhas redes sociais pessoais, com foco para o Instagram, que eu estou alimentando diariamente. Não só elas, como as redes também de todos os meus colegas de equipe, porque eu costumo dizer que nós não somos bons, nós somos os melhores e vamos chegar a arrumar sua aprovação, hein? Não só nós, professores, como toda a equipe que está trabalhando nos bastidores para ajudá-los. Por isso é que no fim de todo evento eu menciono o audiovisual, o pedagógico, o marketing, o jornalismo, os moderadores do chat. A todos vocês, meu muito obrigada! Gente, aí embaixo vocês também encontram mais informações importantes sobre a nossa empresa, como é o caso do e-mail institucional vencercoruja@estrategiamilitares.com.br e o nosso site www.estrategiamilitares.com.br, que é o nosso portal mágico, no qual vocês podem encontrar mais informações sobre os nossos cursos, pacotes, orçamentos e muito mais. Eu garanto que é material de muita qualidade que está sendo produzido aqui para vocês. Gente, o que eu tinha para dizer no dia de hoje era isso. Muito obrigada e até a próxima.